Bom dia a todos e todas. Vamos dar início aos trabalhos. Boa Bom dia a todos vocês. Comissão de Saneamento Ambiental Roteiro. Audiência pública realizada no dia 30 de 11 de 22 às 10 horas da manhã. Deputados efetivos da Comissão de Saneamento Ambiental. Deputada Lucinha, Gustavo Smith, Valdé Carneiros Martins. Informação que eu tenho que o do assessor do Valdé, já está chegando. Gostaria de chamar para a mesa a deputada Marta Rocha e agradecer a presença da a deputada Marta Rocha. Suplente dessa comissão, o deputado Marcelo Seudino. Convoco os senhores vereadores Gustavo Smith, Valdé Carneiro, dos Martins, membros efetivos, e o senhor deputado Marcelo Dino, suplente, para audiência pública ser realizada no dia 30 de novembro de 22, às 10 horas do auditório 18 andar, aqui da Assembleia Legislativa. Tema: acidente com o navio São Luís que colidiu com a posta de Niterói e os impactos causados à população do Estado de Janeiro pelas dezenas de navios abandonados fundiados na Baía de Guanabara. Eu gostaria de chamar para fazer parte da mesa o senhor Sérgio Henrique, que ele é representante do INEA. Está presente aí? Vou fazer parte da mesa aqui. Ele é diretor de, de ciência ambiental, não é isso? Qual é licença ambiental? Gostaria de chamar aqui também o senhor Márcio Pinheiro de Vasconcelos, é isso? Vou chamar aqui o nosso deputado Valdeque para fazer parte da mesa. E o secretário estadual de desenvolvimento econômico, superintendente de Economia do Mar, o senhor Márcio Pinheiro. O doutor Eduardo Shaw, que é nosso representante, nosso amigo, participa sempre das audiências públicas, o doutor Eduardo, para fazer parte da mesa, por favor. Raíssa Santiago, representando aqui o procurador Doutor Jaime. Está presente aí? É, o doutor Jaime não veio, mas sempre que ele pode estar presente, fazer parte da mesa, por gentileza. Ela está representando aqui, ela é assessora direta do, do, do procurador do Ministério Público Federal. Está sempre conosco, ele também nas lutas Na do dia a dia, Naquela questão das termoelétricas, ele Gostaria de dizer que está presente também aqui também. Na audiência de hoje O Luiz Carlos Lima Salvador, diretor superintendente, Está aí presente? Obrigado Da Ecoponto, obrigado Tanisa e Letícia Também da Ecoponto, está presente aqui o João Marcos de Mello do programa de Educação Ambiental da Baía de Guanabara, analista ambiental. Obrigado pela presença. O Instituto Internacional ah, é. estiveram conosco também, né? É, está presente. Ah, estão sempre presentes. Estiveram conosco na luta contra as termoelétricas do Espelho da Bahia de Cetiba. Preciso que desligue o telefone. Teve conosco naquela nossa audiência, não foi? Para tratar da questão da Termel, queria queriam instalar na, no espelho da Bahia de Septiba. Estamos na, luta. estamos na mas já conseguimos um avanço. Através do Ministério Público Federal, estamos avançando. Sim. Significa que está valendo a pena, né? A luta é contínua. Vou agradecer a sua presença. Selair Gonçalves, Conselho Regional de Técnicos Industriais, está aí presente? Um e a Maria Rita também. Obrigado pela presença. Doutor Felipe da Silva, da Sociedade Civil. Quem é, doutor Felipe? Está aí? Não está. Leonardo. Leonardo. Está para... Leonardo, de que aqui? que Não dá nem para entender É difícil. Ele é da onde? Um jornalista que também está presente aqui isso a sua letra, meu querido fica difícil para a tia Lucinha aqui entender, tá bom? bem, vamos dar início né? está presente também o Francisco Antônio Laranjeira das DOCS do Rio de Janeiro diretor-presidente, obrigado pela presença e também Eduardo Duarte, da Companhia Docs do Rio de Janeiro, presidente de Gabinete. Obrigado pela presença. Tá? Estou sentado aí na, na primeira fileira, vocês vão ter direito de usar da palavra também. Vamos lá. Foi isso? Foi. Está todo mundo aí? Já chamei todo mundo. Já chamei todo mundo. Todo mundo tem que chegar ao ar. Okay. Vai, já. Todo mundo já, tudo Obrigado, Valdec, pela presença. Boa Você já. faz parte da, da nossa comissão de saneamento ambiental. Vou fazer um relato inicial antes passarmos as palavras para as autoridades e também para todos que estão aqui representando. A sociedade civil também está representada aqui. A baía de Guanabara virou um cemitério de embarcações. Dezenas de navios abandonados em estado precário são vistos em toda a região e causam grandes riscos à população e à vida marinha. Problemas de saúde coletiva, problemas de navegabilidade, impacto no turismo e grandes perdas econômicas no setor pesqueiro do Estado. Pelo menos 10 mil embarcações navegam por ano na Baía de Guanabara. A colisão do navio São Luís com a ponte de Niterói, um navio fantasma, totalmente corruído pela ferrugem, mostra o perigo de desastres de outras embarcações abandonadas na Baía de Guanabara que podem causar. O São Luís é a única... É a é uma embarcação que tem 224 metros de comprimento e 42 metros de largura, com a capacidade de transportar 40 mil, 42 mil toneladas de carga. Segundo a Marinha, o navio São Luís estava ancorado há seis anos, a embarcação permanecia parada desde fevereiro de 2016. Este é um dos exemplos que podemos chamar de cemitério de embarcações na nossa Baía de Guanabara. Devido à oxidação e pelo tempo de abandono, uma embarcação pode ter sua, sua âncora rompida. Sem controle, para acabar, sem controle, pode acabar atingindo um terminal de passageiros, uma área portuária ou até mesmo um navio que esteja navegando próximo. No caso, o navio São Luís atingiu três pilares da ponte em Niterói, causando grande transtorno à população do Rio de Janeiro. Hoje existe risco de desastres ambientais como outras colisões, vazamentos de óleo e de outras substâncias químicas e metais pesados por conta da presença de dezenas de embarcações abandonadas na Baía de Guanabara. Só no canal São Lourenço, em Niterói e São Gonçalo, dezenas de embarcações de diferentes portos estão abandonadas e enferrujadas e apodrecendo. Isso tem provocado impactos e prejuízos à pesca e o impedimento da navegação naquele trecho da Baía de Guanabara. Também há muitas embarcações afundadas, o canal de São Lourenço é o principal via de acesso terminou terminal pesqueiro de Niterói. Os pescadores de Niterói e São Gonçalo são grandemente prejudicados. Eles não conseguem chegar com pescado pelo risco de bater em pontas de ferro de embarcações afundadas. Mas existem também outros pontos em que há embarcações abandonadas, como em São Gonçalo, próximo à ponte, e no entorno da Ilha do Governador. As autoridades sabiam. Há seis anos que o navio São Luís apresentava risco de acidente. A justiça chegou a determinar que o navio fosse retirado, mas nada foi feito. Nós temos até o, o documento aqui. A autoridade já sabia que a seis anos o navio o São Luís apresentou a de acidente. A justiça chegou a determinar que o navio fosse retirado e nada foi feito. Em 2016, a justiça já alertava para o risco de dano. Em um processo tramitando a Justiça Federal, a Companhia de Docas do Rio de Janeiro informou em 2019 que o navio São Luís encontrava-se em adiantado estado de deterioração e que a corrente da âncora estava danificada, podendo deixar a embarcação à deriva. Isso já em 2000 e 16. No fim do ano passado, a Justiça determinou, que é o que, é o que nós temos aqui, a Justiça determinou né, a, nega, a navegação Mansur, responsável pelo navio, que retirasse a embarcação para o local seguro, fora do porto. Na ação em ofício da Capitania do Portos, mostra que o navio apresentava riscos à segurança de navegação, à poluição do mar e às instalações da Baía de Guanabara, inclusive a ponte em Niterói. É, está aqui, Poder Judiciário, Justiça Federal, Sessão Judiciária de Janeiro, 16 Fara Federal do Rio de Janeiro. Conforme conclui o mesmo relatório técnico, evento 1 outros 13, adexado ao ofício 1515 da Companhia de Portos, emitido pela Companhia de Portos, o navio em questão é, que, que representa risco à segurança e navegação, a potencial poluição hídrica e as instalações existentes na Baía de Guanabara. Isso que era ação na Justiça. Nação, ação, além de pedir retirada da embarcação, a companhia de docas cobrava da empresa de navegação Mansul o pagamento imediato da dívida de quase 7 milhões de reais pela utilização da estrutura portuária. Em 2018, a empresa informou que a embarcação seguia na Baía de Guanabara como garantia em relação à dívida. Então, estava lá ancorada devido à questão da dívida. Aí, depois, em 2020, teve uma reportagem do TV Globo que mostrou que, esse momento, na navio largado no meio da Bahia. As autoridades não se entendem sobre quem deve retirar as embarcações e aí vem aí a matéria. Como dissemos, São Luís não é o único navio abandonado na Baía de Guanabara. Infelizmente, temos o nosso cartão postal de embarcações abandonadas em estado precário. Em texto da Baía de Guanabara, navios inteiros largados. Um tem porta aberta, o outro não tem, janelas abandonadas. Um descaso, um cemitério naval de embarcações que estão afundadas e de outras que já restou só o esqueleto. Em março de 2012. Isso é bom ressaltar aqui. Em março de 2012, a Secretaria de Estado do Meio Ambiente solicitou a Capitã de Portos, indicados como órgão público interessado e responsável pela remoção e destinação das embarcações, localizando em diversos pontos da Bairro de Guanabara. Isso, deputada Marta e deputada em 2012. Uhum. Nesse momento e nesse contexto, o Comando do Primeiro Distrito Naval publicou, em setembro de 2012... Uma portaria pela qual autorizava a Secretaria Estadual de Meio Ambiente a remover as embarcações abandonadas, afundadas e designou a Secretaria como total responsável pelas operações. Os custos seriam através da venda dessas embarcações. Então, lá atrás, deputada Marta Rocha, 2012, a Secretaria Estadual de Meio Ambiente solicitou que seria responsável por todas as embarcações que estavam abandonadas, né Dentro da Baía de Guanabara, está em 2012. Hoje, dez anos depois, o que foi feito? A situação continua dramática. As embarcações abandonadas continuam na Baía de Guanabara, cada dia causando mais, ricos, mais riscos à população do no nosso estado. Aí vem aqui a pérola. Né? No dia 17 de novembro de 2027, depois do acidente, ou seja, três dias depois, o navio foi realizado uma reunião na Capitânia dos Portos. Com a Secretaria Estadual do Meio Ambiente, é bom que estão presentes aqui, vão ter que falar sobre isso. E o INEA, referente à situação das embarcações abandonadas na Baía de Guanabara. E só agora ficou de ser reiniciado todo o processo a cargo da Capitania dos Portos, a realização de novo mapeamento e apreensão das embarcações. É isso que nós, enquanto membros da, da comissão, deputado Valdeque, temos que nos debruçar, porque se foi feito um acordo lá atrás e que o INEA solicitou, e que a Capena dos Portos repassou essa responsabilidade ao Estado, o Estado nada fez, como é que agora repassa toda a responsabilidade novamente para a Marinha? Porque é o que está aqui? Ó. No dia 17 de novembro de 22, ou seja, três dias depois do acidente, com o navio São Luís, foi realizada uma reunião do Capena dos Portos, com a Secretaria de Estadual de Meio Ambiente, o INEA, referente à situação das embarcações abandonadas da de Guanabara. E só agora ficou de ser reiniciado. Todo o processo a cargo da capitania de portos. A realização de novo mapeamento e apreensão das embarcações. Isso é um absurdo, né? A população dos Estados Unidos precisa urgentemente de uma solução para essa tragédia anunciada. Segundo especialistas, uma das soluções por isso seria a descontaminação das embarcações e o afundamento, como a Recife no litoral, transformando em atrativos para ecoturismo de, de pescadores. A outra seria fazer parceria com o setor privado para retirada imediata das embarcações. A maioria das embarcações abandonadas ainda contém óleo e que é grande preocupação para a região, além de outros elementos contaminantes que podem vazar no mar. Precisamos de um inventário emergencial detalhado para revelar se há vazamento de óleo, verniz ou outras substâncias químicas nessas embarcações. Temos que ter esse relatório, deputado Valdeir. Sem dúvida. Hã? Estamos é, eminente em um desastre ambiental de maior proporção na Bairro de Guanabara. Para enfrentar essa situação, nós convocamos nessa audiência pública, convidando todos os atores envolvidos. Aqui vamos exigir as providências necessárias para a solução dessa situação de alarmante para o nosso Estado. Por isso está presente aqui todos os atores importantes, deputada Marta Rocha. E aí, deputado Valdec, eu gostaria de ressaltar que não só o Ministério Público tem que fazer a atuação, como a Defensoria Pública também, que está presente aqui, o doutor Eduardo, no sentido de exigir esse mapeamento, esse mapeamento né, de todas as embarcações, que estão não só no canal do São Francisco, lá próximo a Niterói, ali, São Gonçalo, mas de toda a situação da Baía de Guanabara. Aí, cadê o documento? Tá aqui. Tá aqui. Primeiro o comando naval Encaminhou a, a, a comissão Uma nota de esclarecimento Que faz questão de fazer a leitura Nota de esclarecimento Comando primeiro distrito naval Rio de Janeiro, 22 de novembro de 22. A marinha do Brasil esclarece Que é a capitã do esporte do Rio de Janeiro como agente da autoridade marítima, fiscaliza e ordena, regulamenta o tráfego aquaviário nas águas interiores do litoral do Rio de Janeiro, a fim de garantir a segurança da navegação, a proteção à vida humana no mar, a prevenção da poluição ambiental provocada por embarcações, conforme previsto na Lei 9537, que regulamenta a Lei de Segurança de Transporte Água que estabelece as atribuições e competências da autoridade marítima. De respeito aos cascos abandonados na Baía de Guanabara, ressalta-se que qualquer embarcação que esteja ancorada ou uma atracada em porto ou estaleiro é de responsabilidade de seu proprietário, armador ou preposto, independente do seu estado de conservação, com base no disposto no capítulo inciso 12 do artigo 5 da Constituição da República Federal do Brasil, de 1988. Todavia, caso uma embarcação ofereça perigo caso São Luís e outras embarcações, a navegação um risco à poluição dírica, a capitania dos portos providencia, com a brevidade adequada, a notificação do responsável para a, dotação, para a adoção de medidas cabíveis, ocorrendo situação em que o proprietário ou armador, ou seus prepostos, deixe de atender as determinações da autoridade marítima, esta poderá apreender a embarcação e iniciar seu processo de perdimento, Providenciando um destino seguro para ela, de acordo com o parágrafo 2 do artigo 17. Então, é importante ressaltar que, que a representante da Marinha do Brasil tem a sua responsabilidade. Em determinado momento, ela repassa para o e agora volta a responsabilidade para a Marinha. É isso que quer dizer esse documento da Marinha, que está dizendo que é a responsabilidade do proprietário, mas que, no caso de acidente ou uma necessidade específica de retirar esse. Esse navio, essa embarcação, aí cabe a responsabilidade da Marinha. Então, no ano de 2012 foi realizado o um estudo, com meio de subsidiar o procedimento de declaração de perdimento das embarcações, que se encontraram na Beira de Guanabara. A portaria 41, de maio de 2012, voltamos lá atrás um pouquinho, maio de 2012, estava o procedimento de Ministério Fé, de apurar o abandono. Das embarcações e cascos dos canais do entorno da ilha da Conceição de Niterói e até a área de desembarque pesqueiro no bairro de Gradim, São Gonçalo, uma vez que constitui um perigo à segurança da navegação, bem como poderiam ocasionar danos a terceiros e ao meio ambiente. O documento relacionou 49 cascos e embarcações nessa situação, com as devidas coordenadas geográficas de cada um deles. A portaria 90 da Companhia dos Portos de Janeiro, de 5 de setembro de 2012 declarou o perdimento das embarcações, cascos mencionados acima, autorizando a administração pública a los a leilão em hasta pública com base no disposto da lei 7542 de 26 de setembro de 86 e no princípio de interesse público. Todavia, a Companhia de Portos havia recebido em 13 de março de 2012, voltando agora para trás. Sem vai voltar para trás para poder pegar a questão do INEA. Todavia, a Companhia de Portos havia recebido em 13 de março de 2012, ofício da Secretaria Estadual do Ambiente de 11 de, de, de 2012, a Secretaria de do Meio Ambiente, por meio do qual solicitava, solicitava a companhia de portos, indicá-la como órgão público interessado responsável pela remoção e a destinação dos cascos, localizando diversos pontos da Baía de Guanabara. Nesse contexto, o comando do Primeiro Distrito Naval publicou no dia 17 de setembro de 2012 a Portaria 595 pela qual autorizava a referida Secretaria de Estado a remover os cargos e embarcações afundadas, submersas, encalhadas e perdidas, conforme já mencionado na Portaria 90 da Companhia de Esporte, tendo estabelecido que os custos em relação ao içamento, reflutuação, remoção, repoque das embarcações seriam subsidiados por minha alienação das embarcações de casco a serem removidos do local. Cabe salientar que a Portaria 595, do, do, do comando do primeiro distrito naval designou a secretaria como total responsável pela licitação e ação pública. E de lá para cá, de 2012 para cá, nada foi feito. Aí entra agora a questão da capitã de esportes que se apresentou dizendo: ah, "Vamos ter que tomar uma providência", a responsabilidade da marinha, mas tinha um documento de 2012 que o Estado estava solicitando, através da Secretaria do Meio Ambiente, que ia é ser responsável por todos os casos, todos os navios abandonados dentro da Baía de Guanabara. Então, é bom ressaltar isso. Acercas da, da, das providências adotadas pela Companhia dos Portos em relação ao mapeamento dos cascos abandonados da Baía de Guanabara, informa-se que, após a realização de estudo atualizado em 2018, isso é dado da Companhia de Portos, constatou-se naquele mapeamento, naquele momento, 78 embarcações abandonadas, ou naufragados, no entorno dos municípios de Niterói e São Gonçalo. No dia 24 de agosto de 21, foi realizado um novo mapeamento, já referenciado em conjunto com a Universidade Federal Fluminense, que nós vamos chamá-los aqui na próxima audiência. De embarcações abandonadas e naufragadas, constatando a existência de 61 cascos, tendo havido... Portanto, redução de 17 embarcações. Nós vamos querer saber essas 17 embarcações que foram retiradas da Baía de Guanabara para onde foram. Pois eu vou repassar esse documento para vocês, viu, Marta e Valdec? Oportunamente, a campanha dos Portos informa haver importante projeto e parceria entre a UF e a Prefeitura de Niterói. Até que nós convidamos a Prefeitura de Niterói. Está presente? É representante da Prefeitura de Niterói? Não. Oportunamente, né? Já vem um importante projeto em parceria entre a UF e a Prefeitura de Herói, com vista a identificar o potencial de reincensão do material de cascas abandonadas, naufragadas na cadeia produtiva reversa. Referido em estudo, conclui que a região do Canal de São Francisco concentra a maior parte das embarcações de aço, é, identificada entre todos os cascos abandonados na Baía de Guanabara. O estudo não evidenciou a presença de material contaminante, tampouco causasse risco à saúde. A Companhia de Postos encaminhou o ofício, 1938 de 9 de novembro de 21, para a Secretaria de Estado, de Desenvolvimento Econômico e Energia e Relações Internacionais, que é uma secretaria que nós conhecemos aqui, basicamente, no Parlamento. Você conhece essa secretaria? Marta já ouviu falar dessa secretaria? Mas ela existe. Em 2021, foi encaminhado para a Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico de Energia e Relações Internacionais, mencionando que foi iniciado em 2018 e atualizado em 2021 o levantamento detalhado dos cascos na qual, na, na qual se constatou a existência de 61 deles. Nunca ouvi falar nessa secretaria. Mas ela existe. Marta, conhecia essa secretaria? A gente conhece não conhece o trabalho, é diferente. É. Não, nem conhecia a secretaria, eu conheço. Hã? Revela ainda a mencionar que os caixas abandonados existentes estão encalhados Sra. no Alucinha, sistema. Por, não. Nesse quadriênio que está terminando, a secretaria foi conduzida inicialmente pelo senhor Lucas Tristão. Ah, sim. Que foi preso. Eu sei, nós sabemos que ele foi preso. Revela ainda a mencionar que os caixas abandonados existentes estão encalhados no sistema de fundei e ancoragem. Em 4 de julho e 17 de novembro do corrente ano, agora, né? Foram realizado por iniciativa da Comando do Esporte, em reunião com o Instituto Aí se reuniu todo mundo. Aí reuniu o INEA, Capitânia do Esporte, todo mundo se reuniu para tentar tratar da situação. Né? Porque, de calamidade, um navio né? abandonado há mais de seis anos, a âncora dele se deteriorou ao longo dos anos, a corrosão, e acabou colidindo com a ponte, que não podia colidir com outra navegação, com né? outro navio, né? até um navio de passageiro, porque está dentro da Bahia de Guanabara. Então, isso aqui e tem mais aqui, mais informações. Tá com o Com respeito à determinação de se manter em embarcações abandonadas a uma distância segura das profissionais da Ponte do a companhia de portos informa não ter conhecimento nesse momento de outro navio ou em embarcação abandonado, fungiado nas condições em que se encontrava o navio mercante São Luís. Destaque-se ainda que a companhia de portos, por meio da portaria tal, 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 está um inquérito administrativo sobre acidente e fato da navegação para apurar a deficiência na amarração, fundeio envolvendo o navio, em cumprimento às normas da autoridade marítima tal, tal, tal. É o documento que foi encaminhado aqui, aquele um trecho, que é um documento mais longo. Eu já fiz questão de fazer a leitura para todos tomarem conhecimento, que veio a nota de esclarecimento da Companhia de Esporte, da Marinha, em relação a. Já que não pôde estar presente, mandou essa nota de esclarecimento. Então, agora, eu vou passar aqui para, para a ordem das falas. Né? Primeiro, eu gostaria de ouvir o representante do, do INEA. Primeiro, eu queria ouvir o representante do INEA. Já que, em 2012, a responsabilidade foi passada para o INEA, o INEA nada fez. Então, eu quero saber do INEA, né? o representante do INEA, que tem a falar sobre, não só essa nota da, da Marinha, de DOCAS, mas como esse documento que foi encaminhado, que inclusive nós vamos solicitar cópia, documento que foi solicitado pelo INEA, a Comunidade de Esportes solicitando a autoridade para remover todas as embarcações, e nada foi feito. Então, queria ouvir o INEA sobre isso. Bom dia. Está ligado o som aí? Ah, tá TV Alerge? Oi. É, bom dia, deputadas. Bom dia a toda a mesa. É, bom dia, senhoras e senhores. É, Deputada, a gente tem nesse, nesse cenário um, um cenário um pouco complexo de competências. Como a, a senhora mesmo relatou na, na nota, a qual foi lida, é, onde temos a competência do INEA. Ela está muito relacionada aos aspectos ambientais. Então, de fato, é, o INEA só pode atuar é, quando há ou um risco, ou efetivamente é, um derramamento, ou um aspecto ambiental é, efetiv efetivamente constatado. É, a gente falou sobre o FUNDEI. Relacionada a DOCAS, então já existe é, mais é, uma competência é, nesse cenário, além do tráfego, como também foi citado: é, a Marinha. É, o INEA mantém, hoje, um programa chamado de Olho no Mar, que ele tem é, como objetivo principal o monitoramento. Sim, mas eu queria perguntar a você, já que você é representando aqui o INEA, a Secretaria de Estado do Meio Ambiente, se foi feita essa solicitação em 2012, pedindo autoridade, autorização à Marinha e assumindo a responsabilidade de retirar todas as embarcações que estão ali, dentro, dentro da Baía de Guanabara, o porquê que o Iné solicitou através de um ofício, Docas autoriza o Inéia e a competência passa a ser do Estado, no caso do Inéia, podendo até através de leilão, para poder pagar. Retirar esses navios. E nada foi feito. É isso que eu queria que o senhor respondesse. É, a gente, Porque a, a gente... questão da contaminação, não é isso que nós estamos tratando hoje. Nós estamos tratando o seguinte, as responsabilidades têm que ser ditas aqui. Sim. De quem é a responsabilidade? Se o INEA é solicitou de DOCAS, isso em 2012, e o DOCAS autoriza o INEA, por que, que o INEA não começou a fazer a retirar desses navios, dessas embarcações? É isso que eu queria ouvir. É, ele realizou a autorização de, de lotes. E o INEA propôs, na verdade, dois leilões através da diretoria de recuperação ambiental em 2012. É, esses leilões eles não foram efetivados é, no sentido de que o vencedor do leilão é, desistiu de fazer a retirada das embarcações devido à inviabilidade econômico-financeira da, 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 dessa retirada porque efetivamente eles deveriam é, vender é, o, o material que fosse retirado. Então é, houve uma desistência e aí esse lapso temporal, né? Hoje nós estamos aí em 2022. Passou-se quantos anos? Dez anos. Dez anos. Se o INEA não conseguiu viabilizar os leilões para retirar desses navios, desses desse navios que estavam é abandonados, teria que providenciar retirada ou comunicar docas? A Marisa, olha, não tenho competência, não consigo viabilizar, não tenho tempo para isso, de alguma forma teria que comunicar novamente. A Marisa, eu não tenho condição, porque ficar quantos anos aqui? Olha, olha o tempo que se passou, dez anos. Dez anos se passaram, o que, que aconteceu? Nada. Agora o representante Neto está nos reportando aqui que teve problema com o leilão. Porque quando apresentou o problema com o leilão, que teve tendo dificuldade, por que, que não repassou para a Marinha? Por que, que é. isso não aconteceu? Passou-se tá, quantos anos? Houveram, na verdade, algumas comunicações informando que esse leilão foi inviabilizado. Só que, de, de uma comunicações forma. Comunicações a quem, hein? Bilateral, institucional, entre quem tinha autorizado, na né, época Docas, e, e o INEA, né, através desse processo administrativo. E, nesse momento, se perdeu o interesse, e digo econômico, financeiro, de se realizar. É, esses leilões. E... Só para entender, desculpa, então o INEA comunicou a Docas que o leilão tinha fracassado? Sim, foi E aí? A... E Docas reagiu como? É, na, aí na verdade é uma é uma competência de fundeio, né? A gente entende como uma competência de fundeio. E no caso do São Luís, o, o a, a questão ela é um pouco mais aprofundada, né? Sem sem falar de cascos, sim, uma sim, vez que a gente foi chamado aqui pelo, pelo acidente do, do navio São Luís, Sim. porque existe um, um problema judicial, né, onde, se para se realizar qualquer tipo de retirada, a gente vai precisar de uma autorização judicial para a movimentação desse, desse navio. Mas está bem claro aqui, vou me reportar isso aqui novamente. Todavia, a companhia de Porto, havia recebido, 13 de março de 2012, o ofício da Secretaria de Meio Ambiente, por qual estava a DOCAS indicá-la como órgão público interessado e responsável pela remoção, destinação dos cascos, localização de diversos pontos da Baía de Guanabara. Não é só a questão de São Luís, toda a Baía de Guanabara. Nesse contexto, o primeiro comando naval publicou em 17 de setembro de 2012 a Porto 595, que autorizava a secretaria a remover todos os cascos. Então, não era só o caso de São Luís, todas as embarcações ali, ao longo do canal de São Francisco, ali que pega a Niterói e São Gonçalo, responsabilidade Passou do INEA. Se o INEA não teve competência, por que demorou tanto tempo para repassar novamente para a DOCS? É que cada, cada situação de navio, como se trata de uma propriedade privada, é, em, muito, em Mas muita fala, DOCS é a gente... Marinha. Não é a DOCS, é a Marinha. Sim, eu peço perdão, a Marinha. Tá bom? Está <laughs> tranquilo assim? Como se tá trata bom? de uma vai, propriedade vai. privada, é, todo o processo é, para repassar. É, essa propriedade ele requer uma tramitação judicial. Vou passar para aqui a indagação da deputada Marta Rocha. Bom, bom dia a todos. Peço desculpa, pessoal. É a Marinha. Eu falo bloco, mas é a Marinha. Peço perdão. Bom dia a todas e todos. Eu quero inicialmente elogiar a iniciativa da presidente da Comissão de Saneamento por promover essa audiência. Eu não pertenço a essa comissão. Mas tenho por hábito participar de todas as audiências que julgo que são importantes para os acontecimentos que se dão no Estado do Rio de Janeiro. É, quero fazer aqui, rapidamente, uma reflexão e pedir, fazer alguns questionamentos. Primeiro, dizer que esse problema veio à tona graças ao, à divulgação que esse, que esse problema teve nas mídias sociais. E na rede, né? seja na televisão, no jornal ou na rádio. O fato é, doutor, que além desse navio, outros é, cascos, outros navios estão é, hibernando na Baía de Guanabara, afetando o meio ambiente, afetando a economia. Né? E o fato é também que a Secretaria de Meio Ambiente fez um movimento para trazer essa responsabilidade. Então, se a Secretaria de Meio Ambiente há dez anos atrás trouxe para si essa responsabilidade, é, me parece muito cômodo para a Secretaria de Meio Ambiente primeiro falar apenas do aspecto judicial desse fato. Esse navio tem um aspecto judicial diferenciado, mas outros tantos estão lá e correm risco e colocam em risco né, a segurança, inclusive, da população. Então, não, a mim não me parece sensato. A gente dizer que perdeu o interesse econômico, né? A gente não me parece sensato a gente se, é, vincular uma questão judicial como um libelo de defesa, como um argumento de defesa da secretaria está inerte nesse problema. Quero lamentar também aqui, presidente, a ausência do secretário. Se esse tema não é importante para garantir a presença do secretário, que tema nós deveríamos ter para garantir a presença do secretário? Então, é, dois pontos aí eu acho que tem que ficar muito claro. Primeiro, né, a gente entender essa cadeia de proteção, né, Essa cadeia de custódia ao longo desses dez anos, porque todas essas pessoas se mantiveram né, inerte e os secretários continuaram aderindo à responsabilidade de proceder à retirada daqueles desses cascos ou desse material. E segundo a gente ter uma decisão concreta por parte da secretaria, e aí, né? É, por mais que a gente tenha usado indevidamente aqui a indicação das docas, mas a gente tem uma clareza de quem é essa responsabilidade. Essa responsabilidade é exclusiva da secretaria? Essa responsabilidade é também uma responsabilidade da marinha ou da docas? E a gente fazer um protocolo que seja cumprido para resolver esse problema definitivamente. Então, assim, objetivamente. Né, eu queria entender quais foram, ao longo desses dez anos, as medidas adotadas pela secretaria, uma vez que a secretaria é, buscou essa responsabilidade, e, a partir desse episódio, né, tão demonstrado aí, quais foram as medidas efetivas que a secretaria toma a partir desse episódio para solucionar esse problema, que é um problema grave, como eu coloquei aqui. Coloca em risco né, o município de São Gonçalo, que tem problemas de natureza econômica, que tem como uma da sua atividade econômica a pesca, coloca em risco a segurança das pessoas que transitam. Né, é, vamos lembrar aqui que há uma, um trânsito efetivo da população de Niterói e de outros municípios pela Baía de Guanabara, e também né, qual é a, a questão que. Me parece que foi esse o interesse da Secretaria de Meio Ambiente, a questão aí muito precisa do impacto ao meio ambiente. É isso. Obrigada, desculpe se eu me estendi, deputado. Não, sem problema nenhum. Inclusive, essa audiência pública é para isso mesmo. Deputado Valdec pediu, queria agradecer a presença da deputada Célia Jordão. Muito obrigado pela presença. Célia, vem para cá, vou botar. Pede para botar uma cadeira aqui para a deputada, por gentileza. Deputado Valdec, quer fazer algumas considerações. Obrigado, Marta, pelo. Deputada Lucinha, é, muito breve, eu tenho uma audiência acontecendo da nossa Comissão de Educação Simultânea, eu teria que ir para lá daqui a pouco, né, cumprimentar todo mundo, falar da importância desta audiência pública, que foi um fato gravíssimo que aconteceu, né, e essa colisão da embarcação São Luís com o pilar da ponte Rio-Niterói, é, colocando em evidência um problema é, grave e antigo na Baía de Guanabara, grave e antigo, é, me chamar a atenção, a Marta tem toda a razão de estranhar é, a gente agradece a representação aqui do INEA e da Secretaria de Desenvolvimento mas isso é um tema muito grave e é espantoso que a presidência do INEA a Secretaria de Estado do Ambiente a figura dos seus dirigentes principais não estejam na audiência assim como quero aqui manifestar a minha enfim, meu lamento, eu deploro que a audiência não, tem, não conte com a presença da Capitania dos Portos que não conte com a presença enfim é, é, do, Ibama. Do, do IBAMA que foi convidado também enfim então é, é. mas eu queria aqui fazer rápidas considerações muito breves primeiro nós estamos diante de um problema de múltiplas dimensões não só um problema antigo mas um problema de múltiplas dimensões um problema que afeta a segurança a náutica a segurança na navegação é, na Baía de Guanabara inclusive afetando outras embarcações barcos embarcações de apoio as atividades é, Petrolíferas, mas especialmente, especialmente as atividades pesqueiras feitas ali na Baía de Guanabara, profundamente afetadas por esse verdadeiro cemitério de embarcações em que se transformou a Baía de Guanabara. Tem a dimensão é, é, econômica, né, porque há prejuízos econômicos importantes à economia do Estado, tem a dimensão ambiental propriamente dita, não é? que são destroços, são, são é, é, materiais, enfim, é, poluentes, que, são, que vão se desgarrando dessas embarcações, líquidos ou de outras formas, enfim. E tem ainda, Marta, nós falamos em plenário no debate, tem uma dimensão que precisa ser melhor investigada, que tem uma dimensão que se inscreve nas páginas criminais, do estado porque há fortes suspeitas sobre o uso desse de algumas dessas embarcações fundiadas ali como depósitos de peças provenientes de atividades Delituosa, ilícitas, enfim. Então, assim, inclusive, a, a, a segurança no entorno daquelas embarcações, que navega ali à noite, é, corre risco para a sua integridade, porque há milícias náuticas, por assim dizer, que tomam conta, que policiam indevidamente, ao arrepio da lei, aquela, aquela, aquela área. E eu queria aproveitar a presença é, é, da representação do Ministério Público Federal né, aqui é, e saber se o Ministério Público Federal tem alguma notícia a respeito. É, é, do cumprimento né, ou as, as, o desdobramento né, os desdobramentos é, da do descumprimento da decisão que foi adotada pela 16 sexta vara federal aqui no Rio de Janeiro, né, que determinou que a mansura S.A., né, o proprietário original da embarcação fizesse a remoção é, desse, desse dessa embarcação ali fundiada. Então, se tem alguma notícia sobre essa decisão, é, o seu cumprimento não aconteceu, tanto não aconteceu que, o bar, que a embarcação colidiu com o pilão da ponte de Niterói e o que foi feito até agora, como que o Ministério Público Federal é, atua nesse sentido. E por último lembrar é, que enquanto isso é, a, acontece, né, que a Assembleia Legislativa produziu um esforço é, muito relevante, né, sobre o tema. A deputada Célia Jordão acabou de chegar aqui. Eu, a deputada Célia Jordão, o deputado Luiz Paulo, produzimos, depois de um longo percurso de debates, né, uma lei que está em vigor, que é a Lei 9.466, de 25 de novembro de 2021, que cria a Política Estadual de Incentivo à Economia do Mar como estratégia de desenvolvimento socioeconômico do Estado do Rio de Janeiro. Então, enquanto a Assembleia Legislativa é produziu um o esforço Dialogado né? dialogado com, com é, representantes é, de setores implicados nesse debate, para que a economia do mar pudesse se consolidar é, como uma estratégia é, potente, pujante, promissora de desenvolvimento do nosso Estado, a gente enfrenta aí, me desculpe a expressão com todo respeito, né? um jogo de empurra. Um verdadeiro jogo de empurra verdade, é, é de autoridades mesmo. que estão implicadas, que têm responsabilidade, tudo bem, não são as mesmas, as mesmas responsabilidades, mas Marinha, é, através da Capitania dos Portos, Inés, Secretaria Todos de Estado do Ambiente, agentes. IBAMA, DOC, estão batendo cabeça e estão empurrando um para o outro que tem que ser feito, enquanto isso nós temos aí há anos se arrastando nessa situação de... de, de, de absurda, na Baía de Guanabara. Então, se eu queria fazer essa, essa manifestação e, no momento que a deputada Lucinha achar oportuno, ouvir a representante do Ministério Público Federal sobre a, essa decisão judicial de que é do ano passado, que é de 2021, mas o seu cumprimento não aconteceu. O cumprimento realmente não aconteceu, o jogo de empurra continua. Vou continuar aqui com o meu representante aqui do Inés, se tem alguma, algumas considerações a respeito desse tema em relação a essas embarcações. Então, é, só para a gente fazer uma conclusão em relação ao, ao cenário que é formado com relação ao que se, que se diz cemitério de embarcações, para que qualquer ato do INEA ou da Secretaria de Estado do Ambiente é, possa ser executado de fato, é, são necessários é, desdobramentos judiciais, administrativos, e a gente entende é, a, a angústia. Da, da, da Assembleia, né, dos representantes do povo. A gente sabe que isso é um problema. Tanto que o INEA, na atribuição do aspecto ambiental, continua um programa de monitoramento para efeito de contaminação, de vazamento, é, de identificação é, de possíveis impactos ambientais provenientes destas embarcações fundeadas é, ou. É, Inclusive, que, que estejam, na verdade, naufragadas da Baía de Guanabara. É, o que a gente precisa é, deixar muito bem é, entendido na, na audiência é que o aspecto ambiental ele está sendo monitorado e controlado. Para que o INEA possa, de fato, é, realizar qualquer tipo de movimentação, de retirada dessas, dessas embarcações. Vão ser necessários os desdobramentos jurídicos e administrativos. Esse perdimento, ele, o, o, o leilão, esses dois leilões que ocorreram foi por conta desta portaria que foi editada Sim. e é, o perdimento foi dado. Então, o INEA necessita, na verdade, de todo um, um, um processo administrativo concluído. Para que esse perdimento seja dado e a gente possa, de alguma forma, seja através de leilão, seja através de aprovação de um projeto no FECAM, para retirar dessas embarcações, destinação para a cooperativa de catadores. Isso tudo são é, é, estratégias que que, que, que temos né, é, a nível de ideia, mas é, é necessário que esse perdimento ocorra. Né? O INEA não pode simplesmente retirar uma embarcação. Da Bahia de Guanabara, esteja ela naufragada ou não, e simplesmente apreendê-la sem que a gente tenha um processo administrativo ou judicial concluído de perdimento. Então, é, isso ocorreu nesses dois leilões, é, infelizmente esse lapso temporal não me permite é, é, tecer aqui, é, ou melhor, concluir o que aconteceu durante esses dez anos, eu estou. É, diretor de pós-licença menos de um ano menos de um ano tá então é, eu não consigo fazer essa conclusão deputado mas eu digo o seguinte temos é, diversas estratégias temos programas de monitoramento dos aspectos que competem objetivamente ao inea que são os aspectos ambientais e para qualquer tipo de ato né mesmo que a secretaria em 2012 tenha é, puxado a competência né, Solicitada essa competência para poder fazer a destinação dessas embarcações, nós necessitamos de uma conclusão administrativa ou judicial, que dê essa, esse perdimento. Posso fazer uma, uma claro. pergunta ao, ao, ao nosso representante aqui da secretaria, do INEA, enfim, já que o secretário não se faz presente? Se existia dificuldades no sentido do leilão. Né? Mas se havia lá atrás uma solicitação do INEI, volta a bater nessa tecla. Se o INE não tinha competência para resolver essa questão de leilão, que é a questão mais complexa, por que não repassou novamente a responsabilidade para a Marinha? Porque quando acontece um acidente, é chamado imediatamente a Marinha. O ineve vem a reboque. Só que tá 10 anos nesse jogo de empurra. Aí o, o, o nosso representante vem aqui: não, porque tem dificuldade de leilão, não sei o quê, que juridicamente. Então. Nessa situação toda, se o INE não tem essa competência, no entendimento, a Secretaria não tem essa competência, sim, sim. a PT te solicitado não tem para fazer esses leilões, tem essa dificuldade, essa dificuldade jurídica, porque então não repassou a responsabilidade novamente para a Marinha. Ficou aí dez anos, dez anos, através de uma solicitação que foi feita, e, na verdade, a solicitação foi dada pela Marinha, diga-se de passagem, a Marinha repassou as responsabilidades. Se o Estado não tinha competência, tinha dificuldade, tem que repassar novamente para a Marinha, porque senão esses navios vão continuar ancorados, afundados, largados, vão ficar à deriva. Essa é que é a grande verdade, porque não vai acontecer se passou dez anos. Quantos anos mais seriam necessários para resolver essa, essa situação? Nós não temos Posso isso. Posso complementar a pergunta, Porra, presidente? Por é, doutor, o senhor falou que está há, há pouco mais de um ano no seu cargo, né? e pelo que eu estou percebendo, é da atribuição do seu setor a questão relativa à presença desses é, cascos na Baía de Guanabara. Então, o que é saber, na sua gestão, quais as providências que foram tomadas para resolver esse problema especificamente? É, deputada... A atribuição não é da diretoria de pós-licença. Tá? A Secretaria de Estado, como um, um, um órgão é, institucional, solicitou a competência para remover as embarcações. A diretoria de pós-licença, ela atua, na verdade, na fiscalização e no monitoramento dos aspectos ambientais. Nesse sentido, nós mantemos uma gerência de operações emergenciais que é, atua sobre o âmbito do programa de Olho no Mar, com vistas a monitorar os aspectos ambientais, principalmente das embarcações que não estão em perdimento. Né? Uma, uma vez que a gente pode, de alguma forma, notificar, é, autuar um, um, um uma possível vazamento, contaminação, algum impacto ambiental, alguma infração ambiental onde a gente consiga identificar, é claro, o proprietário. Então, vou reconsiderar a pergunta e vou indagar o seguinte. Considerando que o senhor está na alta administração da Secretaria de Estado de Meio Ambiente, o senhor pode dizer se a Secretaria de Estado de Meio Ambiente fez algum... Uh, adotou alguma medida para dar efetividade ao que a deputada Lucinha aqui acabou de dizer, a responsabilidade de retirada? Então, a, a Secretaria de Estado, é, no âmbito dessa gestão, é, ela vem realizando reuniões com a capitania, né, vem é, realizando uma relação com os órgãos que são competentes. É, no âmbito desse cenário, uma vez que você tem, é, por exemplo, é, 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 empresas que funcionam como estaleiros né, a, a, ao redor da, da Baía de Guanabara, e é, identificando essas embarcações né, nessa gestão. Para quê, na verdade? Para tentar, através, seja de um projeto no FECAM, né, ou seja, a partir de um leilão que a gente já viu que não tem muita efetividade, porque, economicamente as empresas não, é, é, não, não, não são é, recompensadas para esse tipo de atividade então a, a gente acredita nessa gestão que essa atribuição vai ter que ser realizada com o fundo estadual de conservação ambiental então seria desculpa posso mais um pode, pode ser. seria é, equivocado da minha parte afirmar então que depois desse leilo, desses dois leilões que não houve continuidade pelos motivos que o senhor já falou, efetivamente ao longo desses dez anos, além das reuniões, não foram adotadas qualquer medidas efetivas para a solução desse problema? Para a retirada das embarcações? Efetivamente não. Obrigada. Porque o que a, o que a gente tem feito por atribuição e competência do órgão é realizar o um monitoramento dos aspectos ambientais. Que é isso que compete, na verdade, no caso ao INEA. Eu, eu até compreendo que você está um ano na secretaria, que você não tem conhecimento exato do que vem acontecendo ao longo desses dez anos. Então, eu levo em conta para ter uma consideração pelo amigo que está aqui. Vou aproveitar já a responsabilidade, no caso, seria de secretário vir aqui né, e assumir a responsabilidade, enquanto secretário de Estado do Meio Ambiente, dessa, dessa portaria que foi solicitada. A época Marinha, pedindo a autorização para ser responsável pela Baía de Guanabara, desde lá de, de trás, desde 2012. Vou fazer uma pergunta, já que tem em relação com o que o, o senhor representa lá dentro do INEA. Quantas ações de fiscalização a INEA fez nos últimos seis meses em relação a todas essas embarcações abandonadas, o que foi encontrado? Isso aí da sua área. Nos seis meses, quantas fiscalizações foram feitas? né? Quero saber quantas fiscalizações, nesses últimos seis meses, em relação a essas embarcações ab abandonadas. E outra coisa, o navio São Luís estava parado na Baía de Guanabara desde fevereiro de 2016. Desde essa época, as autoridades já sabiam que a embarcação apresentava risco de acidente. Que providências foram tomadas em relação ao risco que isso poderia acontecer? Então, é, as fiscalizações, normalmente, é, elas não ocorrem porque a fiscalização de tráfego de embarcação e de fundeio ela não é atribuição do INEA. Normalmente o INEA é acionado quando há algum risco eminente de vazamento, para que haja o controle do aspecto ambiental. Então, vou, vou concluir. Em alguma fiscalização que foi feita pelo INEA, constatou-se isso? Já se constatou e imediatamente a gerência de operações emergenciais conteve... É, qualquer... Foi aplicado multa? Foi aplicado, na verdade, a gente notifica primeiro, realiza auto de constatação e efetivamente é, durante esses dez anos podem ter ocorrido algumas multas. É né? Um levantamento que é um, é um pouco mais minucioso para se apresentar. Então eu vou solicitar, enquanto presidente da comissão, que seja encaminhado à, à comissão todas as notificações e multas que foram aplicadas nos últimos dez anos. Por parte do INEI, em relação a essas. Esses, essas aos vazamentos. Aos, vaz, aos vazamentos. Porque deve ter alguma coisa lá. Espero que tenha, sim, né? Sim. Espero que tenha. Ó, ó, alguma multa, alguma notificação em relação a essa que diz respeito à sua área. Ao São Luís, só concluindo, deputado, hum. é, é uma questão de, de tráfego e de fundeio. Não tem um aspecto ambiental envolvido no São Luís. Imediatamente após a colisão dele com é, a, o Pilar da Ponte, a gerência de operação emergencial se dirigiu ao local para verificar se existia algum tipo de vazamento, algum tipo de contaminação, algum aspecto ambiental que deveria ser controlado pela INEA. Vou fazer uma pergunta para o um Nabramil. Então, o a, a INEA só participa, só faz a fiscalização se houver. Um desastre ambiental, isso que eu queria entender. Que no caso da Ponte de Terra, eles desapareceram. E antes disso, por que, que não estavam fazendo, vamos dizer assim, um feijão com arroz? Fiscalizando todas as embarcações para ver se elas não teriam, né, de alguma forma, é, é, contaminação de substâncias químicas ali. Que é a, a próxima pergunta. Hoje existe grande risco de novos desastres ambientais como outras colisões, vazamentos de óleos e outras substâncias químicas de metais pesados. Que providências foram tomadas nos últimos meses em relação aos riscos de desastre ambiental na Baía de Guanabara? Será que a INEA não tem isso? Não tem esse procedimento? Não, o, o programa de olho no mar, ele trabalha é, efetivamente com esse monitoramento do controle dos aspectos ambientais na Baía de Guanabara. Então, sempre que ocorre um potencial risco de contaminação ou de vazamento, essa gerência é acionada imediatamente. Ela se dirige ao local e faz a análise, a constatação de... Vou solicitar do INEA, da Secretaria, as informações a respeito de todas essas embarcações que estão há esses anos todos, há mais de 10 anos, dentro da Baía de Guanabara, de qualquer forma... Que corra risco para a população. Dos como aspectos toda. ambientais, temos todos os controles. Porque você só está um ano lá. Tá? a gente tem todos os controles de 10 anos atrás, eu vou querer depois responsabilizar Não, desculpa, você. você tá desculpa, nós temos os controles, é claro, a partir da, da nossa gestão. Ah. É Todas as ações que foram realizadas na, da gestão ah. atual da Secretaria de Estado, a gente consegue dar informação. Tá? É, então, a gente pode dizer aí que. Em torno de três anos, de três anos para cá, a gente pode garantir ordens de serviço, eh, efetivamente quais foram as embarcações que foram fiscalizadas, Sim, esse, que foram monitoradas. Seria importante esse, esse relatório que se fosse encaminhado. Mas a gente pode levantar, deputada, também, se Sim. há algum histórico Sim. de dez anos para a gente, não tem problema nenhum. Então, vou fazer essa solicitação pela Comissão de saneamento Ambiental, acho que Marta Valdec concordo que a gente faça esse, claro. esse encaminhamento, né? Acho uma boa medida. Acho que não sabia o que foi feito, né? quantas multas foram aplicadas, se teve notificação, se a arcação foi retirada, se o risco que tinha de contaminação deixou de existir. Se tem dado é, é, fotográfico do, do problema existente, do antes e do depois, né? para saber o que foi feito? Porque senão fica muito vago, meu amigo. Não, multa e gente... é histórico de notificação nós temos há mais, com certeza, Há mais do que três anos. É, porque a minha preocupação no, é multas e notificações. Muitas vezes existe a notificação, depois tem que gerar multa, aí não gera multa. Aí fica só na notificação. É, porque aquele vai e volta, vai, é, é só o notifica. o auto de constatação. Se não for constatado nenhum aspecto ambiental, o, o INEA não tem o porquê é, aplicar uma sanção se nenhum aspecto ambiental. Mas, mas o procedimento qual é? Chega no local, faz a constatação, dá um auto de notificação. Notifica. Notifica quanto tempo? Faz, faz se, a constatação. Se constatou. E, a, normalmente se convalida isso no, no COUDIR da semana seguinte, que é o conselho diretor. Sim. Né, porque, quando se aplica algum tipo de sanção, ele é convalidado no Conselho Diretor e o auto de infração é emitido. Eu vou me arriscar a dizer que em menos de 15 dias. Então, quantos laudos de, de infração foram lavrados durante o seu período? Nesse meu período. De um ano. E tá um, em um ano, na, na verdade, dois autos de, de constatação e dois autos de infração, porque muitas das vezes, quando a gente se depara com uma. Com uma uma mancha, ela pode ter sido é, deixada ali de forma órfã, por, um, por um, uma navegação que, que passou. Então, a, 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 em algumas vezes, a gente não consegue identificar a origem dessa mancha, tá? mas a gente recolhe, busca dentro de, de bibliotecas de óleo, por exemplo, da própria Petrobras, é, enfim, tem, um, tem uma, uma série de procedimentos de investigação. Aí eu pergunto ao representante do INEM, quanto tempo demora isso? Oh, pra, Porque você pra, vai pra. levantar o material, que é a mancha de óleo, que está na Baía de Guanabara, para fazer Quanto tempo se demora para isso? Porque senão vamos ficar aí quanto tempo para ter uma autoesticação até ter um, uma, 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 uma aplicação de uma multa? Porque a Baía de Guanabara é uma vergonha. A Baía de Guanabara é uma vergonha. Eu fui ver de perto essa questão no canal de São Francisco, Valdec antes da audiência. Eu fiquei assustado de quantos é, navios encalhados estão ali, afundados ali naquela área ali. Como é que é a vida do pescador, esse é inferno ali para chegar com o pescado dele, e qual é a providência que é tomada? Em determinado momento se alterar a relação de poder. Então, eu, para encerrar, gostaria só de pedir que o, que o nobre amigo encaminhasse essa comissão. As multas, as notificações, os levantamentos que foram feitos, porque você está dizendo que o Iné vai no local, pega lá, mancha lá para ver qual é o procedimento, de... quanto tempo demora isso, cara? Não, quando identifica. Quando identifica? É, porque muitas das vezes é, é, nós somos acionados e não há vazamento, não há aspecto ambiental é, constatado no ambiente. Então, em muitas das, é, das ocasiões que somos acionados, como foi o caso do São Luís, onde prontamente respondemos através do nosso gerência de operações emergenciais e, ao chegar ao local, não havia indício de nenhum tipo de vazamento. Então, não teve é, aspecto ambiental para ser constatado. Mas ainda bem que não teve aspecto ambiental, que não afetou a ponte, senão a vida do Carioca estava em inferno, o do morador de São Gonçalo o estava em outro inferno, a vida da cidade, da região do metropolitano estava em inferno, se realmente tivesse causado algum dano na ponte de Riniterói. Aí, só assim que Todos os órgãos começam a, a se movimentar só porque o impacto foi muito grande e daria de grandes proporções. Se tivesse que impedir o um impedimento da, da ponte de interesse, seria um caos. Eu vou pedir aqui, eu queria agradecer, depois vou ver se tem mais alguma pergunta aqui dos nobres parceiros que queiram fazer pergunta ao representante de Ineia, até levando em conta que você está um ano lá, mas queria agradecer a sua presença. Vou solicitar que seja encaminhado esse relatório. Tá bom, amigo? Vou chamar de amigo, está um ano lá, então, está pegando né, o, o trem já. É a tua de, de um ano na O de diretoria. Deodoro. Saiu de Santa Cruz, já pegou a ramal em Deodoro, então eu vou quebrar teu galho. Vou chamar aqui a Raíssa, que é a representante do Ministério Público Federal assessora jurídica do Dr. Jaime. Para usar da palavra. Bom dia a todos. E todas. É, Estou aqui enquanto assessora jurídica do Dr. Jaime. E a gente trabalha no ofício de Tutela Coletiva de Patrimônio e Meio Ambiente. Então, eu vou falar relacionado aos aspectos que estão sobre a competência do nosso ofício Sim. e dentro da competência do Dr. Jaime Mitropoulos. Não vou falar porque o Ministério Público Federal ele se divide em vários ofícios que tratam de tutelas específicas. Então, temos o ofício do patrimônio público, temos os ofícios que tratam de outras questões que também é, são, são pertinentes à complexidade dessa temática. É... O, o nosso ofício... Foi em estado a atuar a partir do encaminhamento de uma notícia de fato, que, é, de cópia de um inquérito policial relacionado a esse navio, São Luís, é, que constatou no decorrer de uma apuração relacionada à manutenção de trabalho em condições análogas à escravidão constatou incidentalmente é, questões de risco ambiental durante esse procedimento, relacionados às condições precárias do navio então a partir desse momento esse relatório esse relatório de fiscalização que foram incidentalmente apurados nesse procedimento dentro do Ministério Público do Trabalho foi encaminhado para gente para fazer essa essa apuração então esse relatório ele foi produzido pelo Núcleo de Operações da Superintendência Regional da Polícia Federal em 22 de novembro de 2021 indicando o elevado grau de corrosão e sérias avarias em diversas estruturas internas e equipamentos e que isso tudo gerava risco de acidentes com consequências também para o meio ambiente para além da questão do que vimos acontecer em relação à ponte é, a questão do despejo do óleo combustível que existia algumas algumas toneladas de combustível nesse navio durante essa essa fiscalização datada de 22 de novembro de 2021 e alguns contaminantes também decorrentes da, do contato do, do navio com, com a água. Então, dessa forma, é, considerando que foi constatada a existência desse risco ambiental, a cópia desse inquérito policial foi encaminhada para distribuição é, livre e foi, chegou no nosso ofício do meio ambiente. Foi distribuído e chegou para gente no dia 24 de outubro de 2022. Então, a gente recebe essas comunicações um pouco antes do acidente acontecer. É, então, nós estávamos fazendo as apurações e, coincidentemente ou não, logo no dia 14 de novembro de 2022, ocorreu esse acidente que atingiu a ponte Rio-Niterói. Então, a partir daí, nós, do nosso ofício, a gente instaurou o um procedimento preparatório para realizar a apuração desse incidente, demos total prioridade a esse caso, em razão do acidente, obviamente, e oficiamos é, a Autoridade Marítima do Brasil... Através da Capitania dos Portos, requisitando algumas informações sobre a instauração de eventual inquérito administrativo sobre acidentes e fatos da navegação, para apurar os fatos envolvendo esse navio. É, bem como para que informasse também pra, sobre outras possíveis providências adotadas em caráter de urgência para prevenir novos incidentes e debelar eventuais riscos ambientais provenientes da deterioração do navio. Ou eventual vazamento de combustíveis, tendo em vista que, ainda em novembro do ano passado, existia esse risco constatado tanto no, procedimento judicial, no processo judicial, que a, a senhora comentou no início, na abertura da mesa, como também nesse relatório de fiscalização desse inquérito policial que foi encaminhado como cópia para o nosso ofício. É, oficiamos nessa ocasião também o IBAMA e o INEA. Né, e solicitando, requisitando, na verdade, que informassem em caráter de urgência, nós colocamos um prazo de cinco dias para essas informações chegarem até a gente, é, sobre medidas adotadas para apurar possíveis danos ambientais, sancionar os responsáveis, debelar possíveis riscos ambientais provenientes da deterioração do navio ou eventual vazamento de combustíveis. É, também pedimos para que eles informassem sobre a elaboração de eventual plano de emergência para a retirada do navio e articulação, a articulação já aventada é, com a Marinha do Brasil. Sem interromper, em cinco dias responderam? Apenas o INEA respondeu parcialmente uma das nossas indagações. Nós estamos ainda aguardando resposta do IBAMA e da capitania. É. Não responderam? É, então, a, em resposta, o INEA comunicou. É, que a é, resposta em caráter de urgência informou que a diretoria de pós-licença foi comunicada da ocorrência pela companhia Docas, que prestou informações. Então a Inea prestou informações que foram prestadas para ela, relacionadas à, à não constatação de, de óleo diz, é, nesse, nessa resposta informando que a embarcação está vazia de óleo e de combustível, sem risco de afundamento e sem nenhum vazamento, que o navio não estava em movimentação e que tratava-se de uma embarcação abandonada em disputa judicial com a companhia DOCAS. Nessa altura, vocês já tinham tomado conhecimento da decisão da 16ª Vara Federal? Claro. Nós, inclusive, no nosso primeiro despacho, nós fizemos um relatório copiando no corpo dessa, dessa, desse relatório é, a parte dessa decisão judicial que também constatava a questão dos danos ambientais e que é, é, determinou, né? Nós temos aqui, eu tenho aqui até, mas a senhora leu o trecho? Eu fiz a leitura. Fez a leitura desse mesmo trecho. E então, assim, o, o, a questão que nós ficamos é um pouco é, preocupados é em relação a essas eventuais disparidades de informações, porque a partir do momento que nós temos algumas informações anteriores ao incidente, informando que o navio havia combustível, havia dano de risco ambiental e de repente não a existir mais. Então, nós, é, é, em razão de toda essa divergência, nós oficiamos novamente o INEA requisitando agora nós concedemos um prazo um pouco mais extenso para que eles pudessem Comprovar através dessa documentação, a é, cópia dessa documentação comprobatória das informações dessas comunicações que ela, que ela fez, especialmente quanto à inexistência de combustível na embarcação e ausência de risco ambiental. Então a gente queria ter acesso a esse relatório, essa documentação comprobatória. E também oficiamos a Companhia DOCAS do Rio. É, é, só um minuto. Acompanhada, instruindo com esse relatório que nós é, temos em posse, que deu ensejo a essa instauração da notícia de fato, para que também, requisitando né, que encaminhasse informações atualizadas sobre as diligências que foram realizadas nessa embarcação, especificando as atuais condições estruturais do navio, presença ou não de combustíveis, análise de eventuais riscos ambientais e as providências que estão sendo adotadas. É, incluindo a movimentação de rebocadores e a especificação do, lo do local onde o navio está atualmente atracado. É, reiteramos os, os ofícios que foram expedidos à IBAMA e à Capitania dos Portos, que, a ultrapassado o prazo de resposta, até agora também não, não obtivemos retorno, inclusive dos do, ofícios que reiteramos. É, então, nesse, nesse, fazendo a partir desse relatório da situação atual desse procedimento de apuração. O papel do Ministério Público é colher informações e instar os órgãos públicos Sim. a atuarem de acordo com as competências. Então, nós estamos aqui muito mais interessados em ouvir e entender a, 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 o, atual, o atual estágio dessas diligências que estão sendo realizadas, para que possamos é, adotar as providências cabíveis dentro da nossa da nosso, do nosso procedimento de apuração e das nossas competências. É, o Dr. Jaime Mitropolo está muito atento a tudo isso. E a senhora sabe se a Justiça Federal dessa 16ª Vara adotou algum procedimento em face do descumprimento da decisão que ela proferiu no ano passado? A última atualização que Você nós temos, que eu quando o, foi elaborado esse primeiro despacho, que nós fizemos a pesquisa toda do, do das ações judiciais pendentes no nome da empresa, é, não existia nada, nada de novo, mas assim, é algo que não posso confirmar ainda, né? Nós temos que isso diariamente pode ter tido alguma atualização hoje, ontem, não sei. Mas dentro da, do que o meu, o nosso ofício, do ofício do Dr. Jaime Mitropoulos, é, nós estamos atuando dentro desse procedimento para eventual instalação de, inclusive, inquérito civil, que é o que nós estamos analisando. É, e essa audiência vai nos dar alguns subsídios também para isso. Eu vou só fazer uma, uma colocação. Se foi dado né, uma determinação para retirada desse navio, por que ainda não foi retirado? É isso aí, é, é? é, é uma decisão judicial. Retire-se a embarcação que tem enferrujada, que está causando dano ambiental, devido à corrosão. Por que não se cumpre uma ordem judicial, deputada Amatras, delegado, deputado? Por que não se cumpre uma ordem judicial? É, é né, Nós também não sabemos, né? E a informação eu, e... que eu tenho é que a doutora está, está aguardando né, as informações que foram solicitadas. né, A Oineia, né, que até agora não respondeu. Quanto tempo está sem responder essas informações? Foram solicitadas pela... Nós oficiamos inicialmente por cinco dias para que respondessem. Sim. O prazo foi ultrapassado e respondeu apenas parcialmente. E o Ibama e a Capitania é, dos Portos não respondeu ainda. Mas já recebemos a certidão de que eles foram devidamente oficiados. Não, veio. Então nós vamos tentar viabilizar, tentar viabilizar junto ao nosso representante do Enem aqui. Nem responder as informações. Não, respondemos que é no, que, no que era a nossa atribuição. Parcialmente. Ó, o navio está assim, está assim, mas nada foi feito especificamente. É que a competência é compartilhada, deputado. Mas aí esse compartilhamento já demorou dez anos, vai demorar mais quanto tempo? A gente eu sou só muito pode rápido, responder pelo que a gente é competente. Nas minhas colocações, foi feita a solicitação do Ministério Público competente. Federal. A competência competente. do INEA de responder ao Ministério Público. Por que não respondeu até agora? Tráfego de embarcações. É, não é atribuição do INEA fiscalizar. É, o que a gente fez foi constatar com os nossos técnicos e aí, se existe então, por que um que laudo. Mas que responde ao Ministério Público, vocês não têm competência para isso. Para, para, para o tráfego foi, foi responder isso parcialmente. Porque Vai. a gente teve no local e não detectou Doutora, nenhum só um dano. Só Raíssa. A solicitação que foi feita para o INEA foi de competência do próprio INEA ou foge da competência do INEA? por gentileza, para que eu possa solicitar esse rapaz, esse moço aqui, simpático, que ele ajude a resolver esse problema, porque está difícil, hein? O trem está em Deodoro e tem que chegar na central do Brasil. Desculpa. com a palavra, doutora Raíssa? Considerando que alguns elementos indicavam a existência de dano ambiental, risco de dano ambiental, é, as requisições que nós fizemos ao INEA são de competência, sim, do INEA. São de competência do INEA, meu companheiro. São que no, que nós fomos lá verificar e não identificamos dano ambiental algum. Isso vai constar em relatório da, da Gerência de Atendimento à Operação Emergencial. Se existe um laudo pericial que foi fornecido à Justiça, que forneça a nós, que faremos as devidas não, avaliações. Não é isso que a doutora Reissa colocou. Ela, ela, na colocação dela foi bem claro. Foi, foi solicitado ao INEA. O ofício solicitando as informações necessárias para o seguimento do processo. Porque existe um potencial risco. Sim, então, mas então, esse potencial risco, por que não foi encaminhado? Por... Se tem ou se não tem? Mas Responde. nós fomos ao local, deputada, e identificamos vai. que não tinha dano ambiental algum. O INEA é o órgão técnico que tem competência. De constatar ou não um dano ambiental. Possível dano existe. Se você tem uma embarcação, se você tem combustível dentro dela, você tem possibilidade ah. de dano. Sim. O INEA foi acionado, foi até lá e constatou que não houve nenhum tipo de vazamento. E, é claro, não houve nenhum dano ambiental, porque não houve um vazamento. Não houve dano, nem havia nenhum risco de dano? Existiu risco que foi a, avaliado. A partir do momento que você tem um, um, uma embarcação. Com combustível você tem possibilidades, isso é fato. Se ela colidiu com um pilar da ponte, poderia em algum momento ter tido um vazamento. Todavia, a gerência de operações emergenciais foi até o local e realizou a inspeção onde foi constatado que não houve nenhum vazamento. E automaticamente nenhum dano ambiental naquele o, momento. O INEA conhecia a, a, essa decisão de inteiro teor da Justiça determinada retirada do navio? A retirada não é competência do INEA. Mas é competência da Secretaria. Também não. A não. retirada do navio não. nós não temos nem estrutura. É, então capaz de quem é a competência da retirada? É. De, que é responsável pelo tráfego na Bahia de Guanabara, Com a tráfego Mas marinho. Mas e, e essa decisão marinho. em 2012 da Secretaria de Estado de Meio Ambiente, pedido para to, trazer para si responsabilidade. essa responsabilidade? Não de retirada, tá? É na verdade é. o que a gente tem de histórico, então, entenda bem. Esse 2012. É estamos em 2022. O que a gente tem de histórico? É que houve uma tentativa da gestão de 2012 de conduzir um projeto é. para retirar essas embarcações que estavam naufragadas, não, que não. estavam sendo dadas como, como perdidas. Não é ele, não. Sim, mas aí tem um, uma questão que tem que prestar presidente. um pouquinho mais de atenção. Todavia, foi todavia, recebido 13 de maio de 2012 o ofício da Secretaria. E aqui está bem claro. Secretaria de Meio Ambiente, por meio da qual solicitava a companhia, de, a, a Marinha, indicá-la como órgão público interessado e responsável pela remoção, tá, remoção e destinação dos cascos localizados em diversos pontos da Baía de Guanabara aí depois vem, nesse contexto o primeiro comando do distrito naval publicou em 17 de setembro de 2012 a portaria 595, pela qual autorizava a referida secretaria de estado a, pro, a, a remover os cascos embarcações afundadas submersas, encalhadas, perdidas conforme mencionado na portaria então foi dada essa autorização para o deputado Lucinha, eu só queria voltar a minha pergunta que você acabou não respondendo foi dado, se o INEA sim. conhecia essa decisão não estou dizendo que era da responsabilidade do INEA fazer a retirada, eu mas conhecia que... a decisão porque não na conhecia. decisão tem fundamentos que dizem a respeito a risco ambiental. Sim. Eu estou dizendo que era a sua responsabilidade. Não, o mas risco, seria importante vocês conhecerem a decisão. Não, o risco é, é ele, ele, ele é potencial. Como eu disse, uma vez que você tem aspectos técnicos que levam a ter Entendo. é uma possibilidade de vazamento, você tem risco. Isso, isso é fato. É, o que, o que nós quando acionados mediante decisão judicial, que não chegou até a mim, como diretor de pós-licença, essa decisão não chegou à, meu, à minha diretoria, tá? não, não foi até a mim que chegou. Se, é, se, é, se ela chegou à INEA, muito provavelmente foi solicitada que a gerência de operações emergenciais fizesse é, é, uma diligência ao local para verificar se tinha ou um não dano. Eu estou tentando entender o seguinte, a, a, eu vou passar para a deputada aquela que deseja falar, mas antes eu queria solicitar da Raíssa, essas informações do INEA chegou até hoje lá na, ao Ministério Público, correto? Parcialmente chegou. Parcialmente. Parcialmente. O que falta, aproveitando a oportunidade que ele está aqui, ele dá uma forçadinha de barra nesse nosso companheiro, o que, que falta para o INEA responder para que vocês possam dar continuidade no processo? O que a gente está requisitando é a documentação comprobatória do que o INEA alega. É, seja um relatório da diligência que foi realizada, é, fotografia, é, documentação que de fato possa nos dar confiança de que o risco ambiental é inexistente. Eu pergunto ao representante do INEA: tem condição de repassar essas informações? Sim, o também. relatório com certeza vai ser disponibilizado, inclusive o Sistema Eletrônico de Informações do Estado. Ele, todo, todo relatório de vistoria técnica é disponibilizado então, eu vou pedir, no sistema eletrônico. Então vou pedir o representante do INEA, o nosso nosso rapaz aqui, que encaminhe já que tem todas as informações, que encaminhe para o Ministério Federal. Para essa, essa, essa esse relatório normalmente Sim. ele é desenvolvido num, num tempo dependendo da complexidade da Vai avaliação. Vai demorar 10 anos não? Não, não porque eu estou preocupado. Eu com creio eu anos. creio que normalmente os relatórios não. técnicos que que são é, formatados pela diretoria de pós-licença, eles não, não ultrapassam uma semana. Passou tá? quanto tempo, doutora Raíssa? Dessa solicitação. Eu já não. faço o ping-pong aqui quanto Mais é? de uma semana, certamente. Desde a primeira solicitação. Ah, não, a primeira, mas a primeira foi respondida. A primeira foi respondida sem, instruir, sem que fosse instruída com a documentação é, que comprova o que está sendo alegado. Ah, agora eu entendi. Se você não encaminha com o um relatório fotográfico que foi feito, como é que. Sim, o relatório vai O relatório ele demora um tempo, porque. Mas tá bom, vou perguntar requisitos. a você quanto tempo demora, porque daqui a pouquinho eu vou pedir uma assessoria da LERJ para ir lá no INEA para ajudar. Essa, essa, solicitação, é difícil. essa solicitação foi feita ao INEA, Eu digo a complementação, tá? Não digo que foi respondido parcialmente, porque como se trata de uma operação emergencial, é, é feita uma resposta parcial, até para a gente poder. Das informações que são, vamos dizer, instantâneas né, do que o INE está fazendo. Eu queria, eu queria saber há quanto tempo que foi pedida a complementação. Doutora você pode final. responder Eu tenho uma da data aqui da aí. assinatura do despacho: 24 de novembro, dia 24. 24. É, é então, a complementação. Tem menos de uma semana. É, vamos aguardar. Eu vou estar, vou estar lhe perturbando. Com certeza, eu vou estar lhe cobrando. Não, eu, eu Já eu estou que eu estou na audiência pública, isso. eu estou presidindo essa audiência pública, eu sou a pessoa mais chata que dê. Me deu prazo. Eu vou cumprir o prazo. É cinco dias, então depois de cinco dias eu vou começar a ligar. Porque eu acho importante eu passar as informações fotográficas, tudo que aconteceu nessa avaliação que foi feita para Inés, concordo, nessa fiscalização. Concordo. Porque senão você não consegue puxar as pontas você não consegue caminhar. Não, Essa esse relatório, é com certeza, o relatório do atendimento ao São Luís, ele está sendo elaborado se não já tivesse sido concluído. Tá? Talvez passando por algum tipo de aprovação é, superior. Né? Como eu disse, ainda não chegou a mim, porque são cinco dias e normalmente esses relatórios, eles, dependendo da complexidade. Eu não posso nem é, afirmar que teve uma complexidade tão grande assim não nesse teve. atendimento, também acho que não. Não teve. Então, eu creio, eu creio que é, mais tardar, aí, no início da semana, a gente deve estar concluindo Raíssa, esse relatório. Doutora Raíssa, ela nos está tá, ajudando né? no sentido de do INEA repassar todas as informações, fotografar tudo que aconteceu. Vou passar para a deputada Célia Jordão. Que está aqui agradeço muito a sua presença. Obrigada, Deputada Lucinha. Um bom dia a vossa excelência, Deputada Marta Rocha, Deputado Valdec Carneiro, todos que compõem aqui essa mesa que nos acompanham nessa reunião tão importante para debater um tema que é dos mais complexos, não é? como já foi aqui dito através das palavras do nobre Deputado Valdec Carneiro, a questão da Baía de Guanabara é muito preocupante para todos nós. Deputado Valdec Carneiro mencionou, não é, a lei que é de nossa autoria, que foi um grande, uma grande iniciativa aprovada por todo o parlamento dessa casa quando dispõe sobre a questão da política da economia do mar, que é debatida hoje no mundo inteiro, não é, como sendo um dos objetivos de desenvolvimento sustentável é, estabelecido pela ONU, quando houve esse fato, inclusive não é, do navio é, São Luís. Não é? Uma semana antes, eu estava em meu gabinete, conversando com membros do grupo de trabalho da indústria naval da Sedemar a respeito do tema, não é? e, um, e um dos membros, que é o comandante André, mencionou do risco de desses navios, não é? e, infelizmente, uma semana depois aconteceu esse acidente. E nós estávamos justamente trabalhando, estamos né, já fechando, inclusive, um projeto de lei que vai contribuir com relação a essa questão, que trata também da, é, da reciclagem, do desmantelamento, do descomissionamento de navios e embarcações da Baía de Guanabara e do estado do Rio, no estado do Rio de Janeiro porque isso, como nós vimos aqui nessa mesa, é um tema que são vários órgãos que atuam ao mesmo tempo, né? Capitania, Marinha, INEA, IBAMA, e aonde tem muitos caciques e poucos e poucos índios, né? Nós não vemos exatamente resultados, nós não temos um direcionamento. E a própria Marinha do Brasil, assim como a Capitania, eles enfrentam é, grandes problemas, enfrentam inclusive questões que vêm do judiciário, lacunas que existem na legislação do meio ambiente, que acabam impedindo a solução desses problemas que se arrastam por muitos anos na Baía de Guanabara. Então, nós precisamos, né, mais uma vez, esse Parlamento puxando essa responsabilidade e parabenizando a iniciativa da comissão e a participação sempre brilhante e importante do meu colega querido Valdec Carneiro, que nós trabalhamos muito e essa lei que fala do desenvolvimento da economia do mar, ela é resultado do trabalho que fizemos dentro da comissão especial da indústria naval, que criei o ano passado, Eu Já fiz inclusive proposta da criação de uma comissão permanente, deputada Lucinha, deputada Marta, não é que fala da indústria naval, e assim como as, as atividades que são é, vinculadas à economia do mar, porque são atividades muito importantes. A senhora mencionou a questão da pesca que vem sendo prejudicada em relação a isso, né? a reflutuação, a reciclagem dessas navios, embarcações, inclusive plataformas. Né? E, e isso é um embrólio que nós temos que enfrentar. A gente tem que cobrar do iné assim a questão do cumprimento de prazos, porque o licenciamento dessas atividades se arrastam por muito tempo, impedindo uma ação mais imediata dos órgãos que têm a competência para atuar. O Ministério Público, como a doutora Raíssa falou, ele vem justamente no acompanhamento do cumprimento dessas. É, dessas providências, não é, mas que também de, depende, né, para a sua atuação, é, que os demais órgãos possam ter também um ambiente é, mais propício, juridicamente propício e seguro para que eles possam atuar, né. é, Hoje a nossa legislação inclusive a Câmara Federal também debate o mesmo tema e a gente traz como espelho desse tema que está sendo debatido na Câmara Federal para o nosso parlamento, e, e, e em breve já vou estar protocolando esse projeto, porque ele já está pronto, né? apenas passando por um pente fino, para que a gente possa enfrentar né? é, é, essa questão da Baía da Guanabara. Né? Mas, sem sombra de dúvidas, é, essa questão aqui da cobrança de cumprimento de prazos do INEA, ela é fundamental porque não só nessa questão, mas como de tantas outras, a gente vê não é, o sofrimento que é conseguir um licenciamento, conseguir um posicionamento é do órgão, não é? E mas nós estamos aqui para contribuir, cobrar, não é? Que é o nosso papel, fiscalizar que é o nosso papel, mas também para contribuir na solução desses problemas. Então, é, é dizer, não é que não é um tema fácil de ser enfrentado. Quando isso vier a debate no, no plenário, nós vamos também ter que ter, é, audiências públicas para, prosse para dar prosseguimento a essa discussão, não foi, não. mas nós temos que enfrentar, não é? Nós Esqueço. temos que enfrentar essas soluções. E quando é perguntado por que que não se cumpriu a, a decisão judicial, vai esbarrar, não é? Porque o judiciário determina que se faça. Porém, a questão do cumprimento de uma decisão judicial, ela muitas das vezes esbarra na questão da autorização de um meio ambiente. E aí nós temos o IBAMA e o INEI atuando juntos e que muitas das vezes ambos conflitam nas suas, nos seus posicionamentos né? e, na, e não andam na mesma direção. Então, eram essas questões. Considerações iniciais que eu queria fazer, dar essa contribuição a dizer que nós já estamos trabalhando contra o Almirante Vasconcelos, que é o superintendente da, pelo desenvolvimento da economia do mar, né, vem conduzindo né, com muita maestria os trabalhos, proporcionando várias capacitações. Para os grupos que se desdobraram dentro da CDMAR, cada um com uma competência de atuação dentro daquilo que foi elencado a partir da nossa lei, não é aprovada aqui nesse parlamento, né, e que está completando aí um ano, completou um ano, né, no dia 25 de novembro, o trabalho da comissão, mas dizer que as coisas estão. É, avançando, mas precisamos ser mais rápidos, porque a questão da Baía de Guanabara, realmente ela é gravíssima, não, é? não só por essa questão, mas como também o deputado Valdec colocou, ali acontecem coisas do arco da velha. Então, precisamos ser mais ágeis, sem sombra de dúvidas. Agora vou passar a palavra para o representante da Companhia de Docos do de Janeiro, diretor-presidente Francisco Antônio Magalhães Langeiras. Bom dia, nobre mesa. Bom dia a todos aqui presentes. Uma satisfação aqui está, né, para esclarecer. Sim. A companhia DOCAS ela tem uma atuação limitada né, nessa história. Nós somos responsáveis pela onde estão estracados os navios, os berços onde os navios atracam, por áreas de fundeio. Nós não temos ingerência nessa parte da, do meio ambiente aí de embarcações é, no canal de São Lourenço, essas embarcações abandonadas. É, eu vejo que... Mas nós estamos aí para ajudar, né? porque a companhia é uma companhia, é uma estatal, não dependente, pertencente ao governo federal. Então, nós estamos aí para contribuir de alguma forma. Mas a responsabilidade nossa é apenas para as áreas de fundeio que, que nós temos e os atracadores dentro da Baía de Guanabara. Outros órgãos estão tão envolvidos. E, realmente, eu acho que o, a questão... Quer dizer, o, ponto, o cerne da questão é o não cumprimento de uma ordem judicial. É verdade. Por quê? Porque, ao chegar na companhia, que fazem três anos e meio, eu, junto com o capitão dos portos, à época, fomos ao, ao juízo, né, porque a companhia já estava com esse navio fundiado lá, né, cabe um navio fundiado, e, e sem pagamento das, das, das custas de estar fundiado. Nós, Fizemos um processo e fomos pedir ao juiz, olha, juiz, esse navio está há muito tempo aí, com o passar do tempo a gente não sabe quanto tempo ele vai ficar, o navio pode, é, como aconteceu, acabou acontecendo, né? Um, foi um acidente anunciado. E eu fui pedir ao juiz que desse o perdimento do navio para que pudesse, digamos, a capitania dos portos em conjunto com a companhia DOCAS do Rio de Janeiro, tomar alguma providência, porque o navio é do armador, é ele que tem total responsabilidade. O juízo, à época, é, não, de, não, não, não atendeu essa demanda nossa, né, essa solicitação, fez os estudos necessários e culminou aí com a determinação para tirar o navio. E a ordem não foi cumprida, mas não me cabe nem a mim, nem a capitania dos portos, cumprir uma ordem judicial, né? E foi o que, que se deu, o que aconteceu. Então, o cerne da questão é esse. Bom, e se serve aqui uma contribuição, se a senhora me permitir, não, não. A, a, a questão do, da, dos navios abandonados é uma questão financeira. Né? Por que, que o leilão não deu certo? Porque vi, não viabilizou para o empresário tirar o navio. Então, através desse fundo, a gente há que montar um grupo que... que, que e tenha essa finalidade, né? que, que vá lá, vai buscar, seja quanto custe, porque tirar o um navio de lá é custoso, o navio às vezes tem que reflutuar, tem que ir para um estaleiro, ele tem que ser cortado, o ferro vendido. Esse mercado desse ferro, desse material, ele é volátil, tem épocas que ele compensa mais, tem épocas que compensa menos. Então, me parece que, desculpa, a senhora me permite... É, dizer que nós precisamos que o Estado entre aí com um aporte e contratar uma empresa que faça esse serviço, seja responsável. Como foi a ideia inicial? lei né, leilões foram para isso, mas depois se tornou inviável e aí o empresário acaba abandonando. Quer dizer, e aí não se colocou. O que, o que eu acho de errado é que o responsável por fazer isso encontrou essa barreira e não seguiu adiante. Olha, encontramos esse problema. Vamos pegar dinheiro no Estado e vamos é, contratar as nossas dispensas? Entendeu? Então, é basicamente isso. Com me... relação ao que sair. o comandante Almeirante Laranjeiras coloca, nesse projeto que eu mencionei, que já está finalizado, que não é para ser dada entrada, propõe também a criação de um fundo estadual para justamente arcar com essas despesas. Né? então é importante porque o feca não é o fundo Deputado. apropriado para isso Deputado. então esse nesse projeto vai vir também com essa proposta da criação de um fundo para financiar justamente essas atividades é. Quero então fazer uma pergunta, presidente. Então, uh, para mim a questão o cerne da questão é essa: teve uma ordem judicial e a empresa a Navegação Nacional não cumpriu. Isso. E por que que ela não cumpriu? Não cabe nem a, a companhia doca e não cabe a, a marinha também cumprir a ordem judicial. Aí teve um gap, que é o descumprimento e não a fiscalização pelo não descumprimento. Aí é que é o problema, é o grande problema, na que minha é... opinião. Queria perguntar ao presidente Laranjeiras, assim, é, só para ficar claro aqui para nós, na comissão, é, sobre essas embarcações abandonadas na Baía de Guanabara, é, sobre essas abandonadas, qual é a responsabilidade da Companhia Docas? Nenhuma. Nenhuma? Na... Sobre tá nenhum fora. aspecto. Nenhum aspecto. A, a Companhia Docas, como eu disse no início, ela tem responsabilidade sobre o cais e tem responsabilidade por áreas de fundeio, que são ilhas dentro da Bahia, onde os navios que chegam ficam esperando. Ou reparo, ou esperando para atracar, ou para trocar a tripulação, ou para fazer abastecimento, ou para fazer abastecimento de combustível. Eles têm essas ilhas dentro da Bahia que a companhia Docas é responsável. Então, ela é responsável por poucas coisas dentro da Bahia de Guanabara. É, assim como o senhor narrou aqui agora há pouco, que junto com a Capitania dos Portos procuraram um juízo. É, para solicitar a declaração do perdimento, né? enfim, isso não. Para que a gente pudesse tomar sim, eu, uma providência. Eu entendi, eu entendi. Não poderiam é, fazer algum tipo de provocação ao juízo é, sobre é, o que vai acontecer com esse após esse descumprimento, se tem alguma providência a ser tomada. Talvez pudesse haver uma provocação, não é? Não é de sua responsabilidade, eu entendi, não, não mas entendi. não tem como provocar o juízo? Quando, Já... quando eu estive no juízo, ah. eu, eu fui bem claro em dizer, né? Até a advogada estava comigo, até o, o meu superintendente de gabinete estamos lá, eu falei, o, doutor juiz, o senhor vai acabar sendo responsável por acontecer um, um acidente, que graças a Deus não aconteceu nada. O navio só largou em, atracou lá não aconteceu absolutamente Deus nada é brasileiro. graças e a... não Deus estava voltado ali né Baía de Jesus Cristo na Bahia de Guanabara tá? sobre os braços abertos, não tem vazamento a única coisa que aconteceu foi na ponte lá aquele guarda-corpo quebrou alguma coisa o transtorno enorme para a cidade de três horas aí de paralisação mas era um, um acidente anunciado né? porque eu falei isso aí vai acontecer quando, eu não sei. Então, naquele dia, tocou um toco, uma ventania um, né, muito forte, e o navio, com já lá há muito tempo, desgastado, o navio garrou. Às vezes, às vezes, no mar, o navio garra mesmo com uma marra nova. Acontece acidentes do navio no mar. Né? Um navio como esse, que estava há seis anos lá. Sem tripulação então, sem nada fica difícil, né? Então, na, na, na minha opinião, a companhia e a capitania fizeram tudo, foi a presença, além, não bastou o papel. Eu fui lá com dois mariguerras fardados do meu lado, duas autoridades, autoridade portuária e autoridade marítima, eu dizer para o juiz, sou juiz, isso aqui é muito importante, poderá causar grave acidente. Graças a Deus não foi grave, não machucou ninguém, o navio está lá atracado no porto, me causando problema, porque ele está ocupando espaço. Eles não me pagam a companhia docas que tem que viver dos seus próprios recursos, não me paga, deve lá, não sei, 7 milhões, e agora essa faina toda de rebocador, prático e atracado no meu porto, continua devendo, e a navegação não O que, que é o juízo faz contra a navegação no sul? Eu não posso fazer nada. A ordem judicial tem que se cumprir, né? No Exato. Nosso país é então, diferente. se não cumpriu, é o responsável é quem? Quem não cumpriu a ordem judicial. Que, inclusive o juiz deu a ordem a tempo de não acontecer isso. É, nós vimos o um processo. E a senhora viu. Então, até o juiz, tá, ele não at me atendeu na hora que eu queria dar um perdimento, determinou que a navegação tirasse, depois de um ano e pouco, dois anos, tá bom. Graças a Deus não tinha acontecido nada. Qual foi o fato? Ele deu a ordem, o cara seis meses depois aconteceu aquele acidente que eu avisei lá atrás. Então, o culpado nessa história a navegação do Vou passar para o armador, do, Vou do, para armador do, do navio. O senhor pode ficar com o microfone e passar para a deputada Mata Rocha, que tem algumas é, perguntas ao senhor. Eu queria, na linha do que o deputado valdac colocou, presidente, é, lembrando que as administrações não são estanques e que a boa administração pública é aquela que tem Bem, né, uma capa, é, não só a capilaridade, mas capacidade de diálogo. É, me parece que a companhia Docas embora não tenha essa responsabilidade, desde o início ficou claro para mim. Né? É, eu queria saber se a companhia Docas, considerando a gravidade desse problema que não é só com esse navio, se ela é, fez algum, faz de forma rotineira, algum contato com algum órgão do estado, pedindo algum tipo de providências, considerando a decisão de que a retirada, né, de, dessas embarcações é por parte do governo do estado. Por que, que eu estou falando isso? Porque o senhor está aí, ao que tudo indica, há quatro anos, né? Isso. E no Estado do Rio de Janeiro, não, não apenas na gestão atual, mas na gestão, quando eu fala, falo da gestão, eu falo a partir de 2019. Como parlamentares, nós observamos que em pastas de grande relevância há uma descontinuidade, uma mudança frequente de titulares das pastas. Isso acontece na saúde, isso aconteceu nas áreas da segurança pública, isso aconteceu no transporte. A gente vivenciou isso na CPI da SuperVia. Isso aconteceu na educação, né? E no meio ambiente não foi diferente. Vamos ter, vamos fazer quatro anos e temos quatro secretários. Então, eu queria saber se, já que o senhor acaba no exercício da sua função tendo uma notícia né, de um perigo iminente, se de uma forma rotineira há uma interlocução com o governo do Estado, alertando ou pedindo providências, e se isso é possível. Se não existe, se isso é possível de ser feito. Deputada Marta Rocha, para ser sincero, não existe. Seria uma, eu acho, eu acho importante, né, essa, essa ligação. Porque o Porto do Rio, para a cidade, para o município, dada a quantidade de impostos que ele recolhe, é muito importante, né. Nós tínhamos que ter uma, uma simbiose maior entre nós, né, mas é, é difícil, é difícil. Agora, eu vejo, doutora, que, que, por exemplo, a Marinha faz muito bem o serviço dela, né, cumprindo a legislação, inspecionar os navios. Então, quando os navios ficam fundeados, eles, estão, eles são revistoriados, eles são obrigados a ter uma tripulação mínima de segurança. Tem vários requisitos que estão citados. Não que se vá, da, a segurança não é 100%, presidente, é, que não existe nada 100%. Se nós sairmos daqui, podemos ser atropelados ali. Não existe 100%. Mas a Marinha faz tudo para que as, é, as embarcações tenham segurança. Esse caso do São Luís, ele foi um caso atípico. E, e nós tentamos tomar a providência, né? mas o juízo, a gente sabe que a justiça é realmente lenta no nosso país, por vários motivos. O juiz deu sorte que, que ele antes já tinha mandado a navegação, o empresário, o armador, a navegação, mansur, tirar o navio de lá e levar para um lugar seguro. E o, o, ele não fez. Então, ele, mas eu achava de suma importância, deputado, que nós tivéssemos uma... uma é contato bom. melhor. É porque para, na área eu, a... eu vim da área da segurança é. e na área da segurança isso é muito comum, né? Essa interlocução ela se faz independente é, de uma estrutura, de uma determinação estrutural, né? Porque e acho inclusive que como já foi colocado aqui na área da segurança, a Capitania dos Portos também deve ter algumas preocupações ali, é né? Então, acho natural que haja essa interlocução então, permanente. A ainda mais por eu ter sido é, da força, né? Almirante, servir na Marinha 46 anos, nós temos um, uma coligação muito. Sim, com a sem Capitania, dúvida. nós temos uma ligação muito grande. Agora, com o acho governo. Acho que a gente poderia aqui, os quatro deputados, né, com, botar a cabeça para funcionar e com, sugerir algum tipo governo, de medida né? que. Governo, Obrigasse isso. É o governo olha a companhia como uma empresa, uma empresa que paga tributos a ele, mas ela não, nós não temos nenhuma mais. Tanto é que eu estou me oferecendo aqui, né, de participar desse esforço de limpar a Bahia, porque eu acho importante para a população do nosso estado, para a nossa Bahia, para para a fotografia do nosso estado aqui. Agradeço. A sua fala, Francisco, e nós vamos aqui, os quatro deputados, depois ver de que forma, né, Marta, podemos desenvolver um projeto, um PL, um projeto de lei, que faça que exista esse que intercâmbio de informações, para que possa trocar essas informações para a sociedade poder também acompanhar, não só os órgãos de fiscalização, mas a sociedade também poder acompanhar. Eu vou, antes de passar a palavra para o doutor Eduardo Chalqueiro eu quero ouvir, que está aqui presente, o representante da colônia de pescadores, está aí? Queria passar o microfone para ele. Ele é o representante dos pescadores da Baía de Guanabara, Seu Wilson Rodrigues. Tá. É, bom dia. Bom dia. Eu venho atuando como presidente da colônia de pescadores desde 2015. É. Né? E o que está acontecendo na Baía de Guanabara é somente um acúmulo de, de quem, de fato, tem que. Exercer essa limpeza, então, dentro da minha capacidade, junto aos pescadores artesanais, eu já venho é, executando a limpeza desse lixo flutuante, a limpeza de De lixo submerso, né, junto com ONGs e iniciativa dos próprios pescadores da, da Ilha do Governador em frente à, à Praia do Zumbi. Tem um lameiro lá afundado, que me parece que ele foi posto lá para afundar. Porque dois dias depois que ele parou lá, ele foi a pique. E lá está até hoje. Então isso causa mais a, a diminuição do nosso espelho d'água de atuação de pesca. Né? Cada navio desse aqui dentro da Baía de Guanabara, cada supply desse aqui dentro da Baía de Guanabara é a diminuição. Do nosso, da nossa atuação né? as áreas de marinha as áreas de de, de Petrobras né? tudo está lá afaste-se 500 metros, 300 metros, seja lá o que for nós estamos chegando ao, ao fim de não ter mais onde largar a nossa rede porque quando não é o distancia, distanciamento é. são as embarcações que estão afundadas e a gente perde material né? e com a, a crise atual tá difícil de se manter uma pesca artesanal diminuiu muito a a questão da pesca artesanal muito muito, muito né eu vejo esse povo como resistência né como mostrar que nós estamos ali que nós fizemos parte dessa da cadeia social da cadeia de alimentação né? Que fora o que conseguimos vender, a gente leva o nosso alimento para dentro de casa. Nossas esposas e filhos estão esperando. E agora estão participando mais com a gente. Estão nos ajudando no mar. Mas eu vejo uma luta constante. Né? E enquanto tiver esse jogo de empurra, quem vai sofrer muito são as famílias dos pescadores artesanais da baía de Guanabara. É Hoje, quantos pescadores estão impactados diretamente com esses problemas de não ter condição de fazer na... o seu trabalho no dia a dia? Só lá na colônia, cadastrados, hum. eu tenho 2 mil. E pós-pandemia, mais de 3 mil. Porque muitos perderam o seu, seu emprego Sim. e fizeram do mar uma opção de levar Verdade. algo para pular. Né? E esse pouquinho que a gente vem fazendo está tá afetando diretamente as grandes empresas, porque com esse pouquinho nós estamos conseguindo limpar a Baía de Guanabara, pelo menos no nosso entorno. Nós temos o exemplo ali da Ilha Seca, que fica em frente a Shell ali na Ribeira. Tava intransitável essa ilha, e agora os senhores podem ir lá e caminhar porque os nossos pescadores estão fazendo esse trabalho. Toda terça-feira e quinta-feira, 23 pescadores tiram uma tonelada de lixo. Né? É, um, é um trabalho de formiguinha, mas que está dando certo. Né? É uma opção do pouco pescado para trabalhar com reciclado, o que se tira da Baía de Guanabara. Ajudando assim a limpar um pouco, né? E eu tenho certeza que esse pouco que nós estamos tirando está evitando muito, muito acidente dentro da Bahia. Porque a quantidade de cabo que a gente tira é muito grande. E isso, quando atinge uma hélice, danifica a embarcação, Ou bota eu, a embarcação em risco. O senhor Wilson, eu vou fazer uma pergunta para o senhor. Pois não. Você está me dizendo que 2 mil antes da pandemia, depois passou para 3 mil pescadores, devido à questão da pandemia, os pescadores empregados, e até dentro da, da, do setor da, da pesca artesanal. É, em algum momento, né, o Estado procurou a colônia de pescadores para se colocar à disposição devido a esses problemas todos que já vêm acontecendo? Porque hum. se isso tem uma conotação maior, que é a cadeia Sim. produtiva. São 2 mil empregados, de 2 a 3 mil empregados. O Estado, em algum momento, tomou conhecimento por vocês, do que estava acontecendo na Baía de Guanabara. Né? De alguma forma, o Estado vem colaborando com a colônia de pescadores em termos de, dessa solução para a pesca artesanal, ou simplesmente isso aí não é tocado? Não, não, não procurou não. A iniciativa privada é que tem nos ajudado. tá? Muito. A Shell, a BV Rio, o PABG, que é um programa de educação ambiental da Bé de Guanabara, as ONGs, a OEO, que é uma ONG alemã, que nós fizemos um trabalho em 2019 com um mutirão, com uma retirada de 18 toneladas e 600. De lixo num dia só, envolvendo toda a, a comunidade pesqueira da Baía de Guanabara. Foi um trabalho belíssimo. E agora nós estamos com a, a ONG Ogiri, uma ONG italiana. É essa que nós estamos atuando, já vão para um ano, fazendo esse recolhimento de duas, ten, duas toneladas semanais dentro da Baía de Guanabara. Então você pode afirmar aqui que é através da iniciativa privada, através das ONGs que é a colônia de pescadores, ainda continua tendo 2 mil pescadores trabalhando. Porque se não tivesse essa parceria com essas ONGs, a pesca artesanal na Bairro de Guanabara deixar de existir, correto? Correto. Eu posso dizer que agora, agora no dia 25 de junho deste ano, a FEPERG nos presenteou com uma, uma sede nova, uma secretaria nova para a gente poder até receber as ONGs, as autoridades que nos procuram lá para nos ajudar. Né? Isso desde 2015, com muita caminhada, muito pedido. 22. Para 2022, sete anos. Né? Agora que a FIPERG nos contemplou com essa, com essa secretaria, né? demoliu a nossa antiga... Fez uma sede para vocês lá na... Com os isso, pescadores. isso. Né? E, depois de sete anos depois pelo de anos, por, pelos que eles me disseram foi devido ao trabalho que nós vemos executando lá na, na colônia de pescadores que é a primeira colônia cooperativa do Brasil ah. com 102 anos, feito agora dia 17 de novembro de 2022 né? que foi diante desse apelo que eu venho pedindo às empresas privadas ao município, ao estado para que nos ajude. O meu socorro é sobre isso. Tá. isso tá. Obrigado, Fimeira. Eu Depois vou marcar. Só lembrando aqui, deputada Lucinha, eu estava até pesquisando, a gente tem, inclusive, na Secretaria de Trabalho, um programa de economia solidária, que quer potencializar exatamente as cooperativas. Então, poderia ser um programa que poderia estar dando apoio aí Sim, aos como pescadores. É isso que eu fiz essa, essa solicitação. Qual é o nome do Esqueci o nome agora. A idade é o Wilson. Chama é. de Wilson. O Wilson, Wilson. Assim que vier uma possibilidade, eu vou marcar uma nova reunião que não precisa ser uma agência pública, no sentido de fazer esse, essa interlocução. Né? Essa interlocução, porque existe a economia solidária que pode, em determinado momento, ajudar lá na, na colônia de Pescadores no sentido de ampliar, até porque 2 mil, mil pessoas trabalhando são duas mil famílias Possível. que estão empregadas, Sim. que não estão passando fome. E não, não estão à beira da miséria. Então, para nós aqui no Parlamento é muito importante. Eram 2 mil, depois da pandemia passou para 3 mil. Então, quanto mais pessoas empregadas na, na pesca artesanal, significa o alimento na mesa desse, dessa família. Então, acho que é importante esse envolvimento aqui do parlamento, no sentido de colocar, pela Comissão de Trabalho, ou diretamente através da Comissão de Ensinamento Ambiental, colocar a economia solidária, no sentido de, de promover algumas. A Alguma... de Agricultura e Pesca também tem é esse tipo pensando. de fomento. Tem, eu estava tem também exatamente vamos tentar lá, Vamos tentar ajudar lá. O, é porque, porque eu fiquei, falta essa informação, é, um pouco dessa eu fiquei, troca. Eu fiquei né? um pouco assustada, deputada, é, porque eu vi, sério, eram 2 mil para ser 3 mil, então são 3 mil famílias, 2.500 famílias que estão sobrevivendo da pesca artesanal. Então, nada mais justo do que o Estado ajudar, a fomentar, a colaborar, para que esse incremento possa existir e mais famílias podem ser introduzidas nesse... Nesse, nesse processo da pesca artesanal. Obrigado, tá, Silêncio? Eu que agradeço a oportunidade. Nada, vou passar agora para o nosso amigo doutor Eduardo Scholl, que é defensor público do Rio de Janeiro, que sempre está presente nas nossas audiências públicas, na CPI da da Super V esteve presente, altamente participativa, na questão da tentativa de concha termoelétricas no espelho d'água da Medicina, também esteve conosco, não é isso? Como Ministério público Federal, então a participação do doutor Eduardo. Obrigado, deputada Lucinha. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer a Lerje por esse convite, na pessoa da senhora, deputada. Gostaria de agradecer a todos os presentes aqui. E a fala aqui do representante dos pescadores me sensibilizou bastante, deputada. No mês passado, eu naveguei com pescadores no rio Sarapuí, no rio Iguaçu, e fui até a Baía de Guanabara, junto com algumas ondas de Bahia Viva e outras, justamente presenciando essa situação de pescadores se transformando em recicladores. É uma situação muito trágica, até a profissão repórter e outros repórteres acabaram acompanhando essa essa visita. E uma situação muito complexa e muito complicada é como tentar reverter essa situação dos pescadores que sobrevivem na Baía de Guanabara e agora acabam tendo essa dificuldade, não só por embarcações lá, mas pela poluição que é gerada e atrapalha a vida e a economia aqui do estado do Rio de Janeiro. E uma situação bastante complexa que me chamou a atenção, deputada, peço licença para fazer essa, essa ponderação, era uma discussão sobre um TAC e alguns TAC ambientais que são feitos quando tem poluição e multas altas são aplicadas, mas não tem reversão nenhuma para a população que é afetada para a população de pescadores que é afetada. E aí. É impedida de continuar pescando naquele rio na Bahia, mas, em razão da poluição que é gerada por aquelas empresas, mas nenhum valor acaba sendo revertido na multa para essas pessoas. O que eu penso aqui que talvez pudesse ser, isso me permitir uma um, depois poder conversar, uma, uma situação de uma legislação que pudesse. Eu gostaria muito que depois nós pudéssemos reunir com a sua presença, no sentido de formular né, um projeto de lei que possibilite que essas. Multas ambientais seja revestida para quem é atingido. Muito né? obrigado. Já, exi já existe, deputado. Só, só, só para ponderar: no final do ano passado foi é, editado um decreto que permite que é, existam conversões de multas ambientais para projetos cadastrados no banco de projetos do INEA. Senhor, ano passado, quantos projetos foram cadastrados, quantos efetivamente foram atendidos por essa. Por esse decreto. É, a gente pode fazer o levantamento, mas não é a minha diretoria, é, eu só tenho informação disso porque os taques normalmente são pedidos à diretoria de pós-licença e a gente informa qual é o valor da multa, é, o que, que pode ser, é, na verdade, abatido a nível de desconto. É, nós vamos, fazer, vamos tratar dessa questão através de um projeto de lei que passe pelo Parlamento, que a gente possa acompanhar, possa fiscalizar para onde vai os recursos, quem são os beneficiários, para evitar qualquer desvio de percurso. Então vamos fazer de forma correta, através da legislação. Continuando, acho, deputado Eduardo. Eu acho perfe... deputado, perfeita, perfeita essa colocação, deputado, até porque, nesse caso específico, houve sim um taque do, do INEA e não houve a contemplação da população de pescadores afetada. Então, acho que seria bastante importante ter uma previsão legal, inclusive para ações, inclusive ações judiciais e outras situações, não só multas do próprio Inéia, mas outras situações também relativas a essa poluição e degradação que prejudicam a vida do pescador, que são milhares de pessoas. Que afetam também a economia popular, também aqui da população do estado do Rio de Janeiro, poderem ter esse direito garantido. E nesse caso concreto não teve, teve ação judicial e tudo mais para contestar essa situação, mas não houve uma solução em prol dos pescadores. Então, faço essa, essa colocação, que eu acho que realmente uma legislação seria fundamental para essa situação. E aí, tentando, só uma breve colocação, só essa, essa situação aqui do navio que colidiu com a. Ponte Rio-Niterói, eu sou de Niterói, então a gente vivenciou e sabe o que é ficar sem a ponte, podendo operar normalmente. O risco que isso representa, e o risco que isso representa não só no nível ambiental, mas no nível de segurança, não só para o transporte do ir e vir, mas também na segurança da vida das pessoas. Porque também, vai que acontece um acidente mais grave, matam, matam pessoas. Vai, essa situação é, é muito muito perigosa. Então acho fundamental aqui essa matriz de responsabilidade ser colocada, ser evidenciada aqui pela Assembleia Legislativa para demonstrar quem são os responsáveis, porque depois a gente não consegue encontrar nenhum responsável para assumir essa responsabilidade. Então tentar avançar também à luz dessa situação, de evidenciar uma informação mais clara de como está essa situação hoje, para tentar prevenir no futuro que isso não ocorra, isso acontecer e caso isso aconteça tentar já saber quem é que vai responder por isso. Porque as pessoas, quando tem o dano, ela tem que saber quem deve ser reparar, deve reparar esse dano. Então eu acho que isso vai ser fundamental. Eu gostaria de, na verdade, é, é elogiar essa iniciativa aqui da Assembleia Legislativa e depois a gente poder conversar sobre essa outra situação em prol da população dos pescadores. Muito obrigado. É, o doutor Eduardo, show, defensor público, sempre um parceiro aqui do parlamento, tanto aqui é na no projeto ele que está aqui na casa, né, para ser votado, que a gente não consegue votar nunca, da tarifa social, ele nos ajudou bastante né, para a elaboração do projeto da tarifa social. É, está aqui o Instituto Ayara, para posição da palavra? Microfone lá, Eduardo, por favor. Depois vamos marcar até, Eduardo, para a gente poder ver. Chama a série, vai todo mundo junto preparar isso. É importante. E bom isso. dia a todos. Agradeço imensamente o convite aí da deputada, a deputada Marta Rocha, a deputada... É, é, Célia e os demais membros da mesa, né? o Instituto vem reparando já alguns momentos aí da Baía de Guanabara. Eu, como fluminense, desde criança, a gente vê esses navios perdidos e afundados na nossa Baía, né? especialmente ali na região de São Gonçalo, depois entrando ali na ponte de Rio Niterói. A gente sempre observa, sempre observou né? durante muitos anos essas carcaças, essas embarcações abandonadas ali. A nossa questão realmente é grave, é séria. Quando o INEA diz que não, ele só monitora risco de impacto ambiental dessas embarcações. E eu pergunto para o Ineia se o, o fato dela estar com o tanque cheio, né, no dia que a que a que o Ministério Público verificou e uma semana depois esse tanque está vazio, né? Para onde foi parar esse combustível, se não dentro da Bahia de Guarabara? Então, se esses navios estão parados e se temos risco de, monitor de, de impacto ambiental na nossa Bahia, que já recebe 18 mil litros de esgoto por segundo, né, já tem um impacto ambiental altíssimo na nossa, na nossa Bahia. Né, esses impactos sinérgicos, uma avaliação ambiental estratégica, quer dizer, não tem nenhum instrumento que o órgão ambiental possa lançar a mão para resolver a questão. Né? já que isso não é de hoje se você vai para as páginas de jornal já no ano 2000 na virada do século já existíamos é, secretários de meio ambiente preocupados com isso e eu desde criança da década de 70 eu vejo esses e... navios aí né? e o lixo náutico que esses navios produzem que a gente está falando do casco mas o pescador nos alertou dos cabos né, de aço que eles recolhem diariamente ou nessas inspeções que eles fazem semanalmente. Né? Onde está o INEA nesse, nesse momento na nossa Bahia? Né? Se ele está fazendo monitoramento, qual é o monitoramento que é feito? Quantas embarcações nós temos nesse cenário? Quanto dessas embarcações possui material tóxico ou químico, ou metais pesados um que possam de poluir de e degradar a nossa Bahia. Quer dizer, esse monitoramento não tem um dado, não é, nós, não é público. As instituições da sociedade civil, não, nós não temos acesso a, esse, a essa documentação. E quando nós não temos acesso, nós não podemos cobrar, nós não sabemos nem quantas embarcações. Se eu fizer a pergunta para o diretor do INEA, que está aqui representando... Está a um secretaria. ano apenas no órgão. Tudo bem, mas ele está lá, ele representa a secretaria. Se eu perguntar quantos navios nós temos hoje nessa situação, é capaz dele não saber responder. Então, que monitoramento é esse? Quanto do recurso público está sendo gasto nesse monitoramento e o resultado desse monitoramento? Que se nós não sabemos se o navio pode ou não causar um dano ambiental, estando fantasma, perambulando pela nossa Bahia, né, nós temos um problema muito sério. Né? Depois, o causa do pescador, né, com 18 mil litros por segundo de esgoto, é complicado. Você assegurar a garantia de que esse alimento é saudável, tendo tá para a mesa né, do pescador. A gente sabe que esses navios eles carregam nas suas tintas altas concentrações de metais pesados, que são altamente poluentes, especialmente do peixe. A gente sabe hoje que é bem provável que os nossos peixes estejam com níveis altíssimos de cádmio, de chumbo, ou de mercúrio, ou de qualquer outro metal que nós temos aí na nossa Bahia. Né? Disponível. Né? Então, como que é feito esse monitoramento dentro da Bahia? Como é que a gente sabe isso? A gente não sabe. Se né? o órgão ambiental também não sabe. Porque se tinha há um mês atrás menos de um mês atrás a Bahia estava coberta de óleo. E já se passaram quase um mês e a gente não sabe ainda de onde veio esse óleo. Será que esse óleo não estava no tanque do São Luís e foi dali que ele desapareceu e apareceu na Bahia de Guanabara? porque até agora o último do último derrame, né? porque esse ano já foram Bares. mais de cinco, e ao longo dessa década aí, né, de que o Inéia fala, nós já tivemos algumas centenas de derrames dentro do, da Bahia. Né? E a responsabilidade vem para onde? Né? É isso, muito obrigado. Eu queria agradecer a, a fala do nosso representante. Da... Mas eu gostaria que se houvesse possibilidade, né nosso representante do Inéia, já que as suas indagações foram feitas e direcionadas, se você pudesse responder... Se tem condição de responder, por favor que responda, porque uma das questões que ele coloca é, é clara. Né? Sim, sim. A fiscalização, como o é que. Pro, o programa de Olho no Mar, é, dentro da gestão ao qual posso responder, foi lançado em 2021. Tá? Foram 17 ações realizadas. É, o, os números que nós temos de embarcações, na verdade de cascos, são de 61 cascos. Tá? Que, é, esse levantamento foi realizado pela Universidade Federal Fluminense. É, nessas 17 ações, duas manchas órfãs foram identificadas. É, uma era referente ao efluente de um navio que estava fundeado ao qual o mesmo foi notificado e multado. E a outra mancha, ela não foi é, não foi detectada a origem dela. Não não conseguimos porque era uma mancha de certa forma no, no, na nossa visão técnica, né? É uma mancha pequena onde não conseguimos identificar a origem. Então, dessas 17 ações no âmbito do programa de Olho no Mar, tá lançado é, em 2021, identificado 65 cascos, 17 ações, é, não é uma ação somente de monitoramento, tá? é uma ação também de atendimento à emergência. Então, se identificado, inclusive, por. Pescadores ou por, por qualquer é, outro, outra instituição que esteja trafegando na Bahia, entre em contato com o a INEA, gerência de, de atendimento a operações emergenciais, ela vai até o local e vai fazer a análise e a identificação. Isso de 2021 para cá que é o que eu posso responder. Posso fazer uma pergunta? Pode sim. É, licença. Um dos relatórios que nós tivemos acesso, que deram ensejo à nossa atuação no ofício é de meio ambiente, ele é datado de 22 de novembro de 2021. É um relatório da Superintendência Regional do Rio de Janeiro, da Delegacia de Defesa Social e Institucional. E esse relatório, ele já é muito contundente no que concerne a identificação de problemas de ordem de risco ambiental no navio. Né? Vou até fazer um breve... Uma breve leitura aqui. É, ocorre que, em razão do longo período de fundeio e da nítida falta de manutenção ao longo de quase seis anos, o navio apresenta elevado grau de corrosão e sérias avarias em diversas estruturas internas e equipamentos alto risco de acidentes e mesmo inundação, já que conforme informado pelo sonar da lancha da Polícia Federal, o trecho no local de fundeio possui cerca de 6 metros de profundidade e, segundo o apurado junto aos trabalhadores marítimos, por vezes o casco encalha no fundo da baía quando da maré vazante, o que pode ocasionar seu rompimento e eventualmente despejo de óleo combustível e demais contaminantes na água. Então esse relatório foi produzido que mês Dia 22, é, 21 de novembro de 2020, 22 de novembro de 2021, ano passado. quem ensejou, inclusive, a ação da DOCA junto com a Capitania, e o juízo não permitiu a retirada. A ação foi antes. Foi antes? A ação foi de 2019. Sim, foi antes, mas eu, eu digo... É, a... 19, 20, 21. A do, a, 19, mas 21. A, do, vamos, a DOCA vamos, vamos junto com do a tempo. Capitania pediu a retirada. O juízo tem que autorizar. A eu, gente eu, não eu, pode eu, agir... A... É, de, de forma se não for provocado. Existe alguma atuação preventiva do INEA nesse sentido, de fiscalização preventiva? Como, como eu informei ao, ao nobre colega aqui, nós temos um programa que foi lançado em 2021, isso respondendo pela nossa gestão, é, onde, no âmbito da De Olho no Mar, nós temos 17 ações desencadeadas ao longo de, de, de 21 para cá. É, é o que a gente tem... Desse programa, né, o que eu posso responder é, desse programa. Onde 17 ações, duas manchas, uma conseguiu identificar é, a origem, multado, autuado, e a outra não foi possível a identificação, por provavelmente se tratar de algo que foi deixado pela navegação é, em trânsito. Seria interessante o encaminhamento dessa documentação dessas Eu solicitei que fosse encaminhado todas as notificações e as multas. Eu vou ampliar. Vou solicitar todos esses relatórios que já foram produzidos durante esse período, para que a comissão possa ter essa documentação e desdobrar. Sim. Desdobrar, porque de que forma nós podemos atuar de uma forma assim mais, mais fim, Porque, pelo que eu tenho observado, eu sei que você está aqui há um ano, né? está um ano lá na, na INEA, tem pouco tempo de INEA, mas o que eu tenho observado que ao longo do tempo as coisas não vêm acontecendo, não tem desdobramento, não se desdobra. Se você notifica, você não multa. Ou você notifica e notifica de novo. A multa não acontece. Então isso gera dentro do sistema como todo. Ah, pô, vai ser uma notificação, depois vem outra, e nunca, nunca vai gerar multa. É mais ou menos um jogo de empurra. O que nós observamos, observamos em relação à questão do navio São Luís. Então, para evitar isso, eu vou fazer um ofício. Aí eu espero também que não demore tanto tempo, né? Que eu vou repassar também para a doutora Raíssa. Solicitando todas as notificações, essas multas, esses relatórios também, que foram produzidos por vocês. Né? Porque a sociedade civil também quer acompanhar. Todos nós desejamos acompanhar. Essa audiência pública não aconteceu à toa. É porque a sociedade civil não sabe de nada a sociedade é da manchete do jornal. Navio bateu. Na ponte geral, Está não sei quantos anos abandonado na beira de Guanabara, outras mais embarcações, tantas outras estão abandonadas, isso que a, que a sociedade tomou conhecimento e o trânsito que foi infernal, que enquanto a ponte ficou fechada o trânsito parou em janeiro como todo, afetando milhares de pessoas. Isso tudo poderia ser o quê? Uma ação preventiva dos órgãos, não só da, dos órgãos ambientais, como também da da própria Marinha e as responsabilidades têm que ser divididas. Nós não podemos simplesmente rece receber a Responsabilidade, né? nós enquanto parlamentar não estamos recebendo a responsabilidade desse fato, não. Nós queremos inserir essa, essa discussão ampla para se contar, se encontra uma saída. Ordicial, bem disse aí o representante, tem que se cumprir. Não se culpa o no nos países. A que ponto nós chegamos a não se cumprir uma ordem judicial? Aí, como não se culpa o o desjudicial, está lá o, o navio, o São Luís, não sei quantos, está lá. Se não está no porto, deve estar ali perto do porto. Não foi retirado até hoje. Quanto tempo mais vai demorar? Aí tem esse ensejo aí que eu queria é, até fazer uma certa abordagem. Tinha ou não tinha combustível nesse, nesse navio? Tinha ou não tinha? Se o Ministério Público alega que tinha, a, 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 o INE diz que não tinha. Então, tem que ter o um lado comprobatório disso tudo aí, né? fotográfico, do momento em que aconteceu. Porque não é possível. Se tinha, como é que agora não tem? É. É Desculpe interromper, é um mas só para é, aproveitar essa oportunidade para ler também um trecho dessa sentença, de, dessa ação judicial de 2019, que o, o, o juiz ele afirma que a parte autora demonstrou, por meio do relatório técnico que instruiu a inicial, que a embarcação São Luís se encontra com 50 toneladas de óleo combustível em seus tanques, o qual possui corrosão acentuada nos converes e tanques, apresentando corrosão generalizada abaixo da linha d'água, Além dos motores de propulsão e geradores de energia elétrica estarem operantes. É, doutora Raíssa está comprovada né, que o combustível existe. Agora, se que não tem, tudo tem que comprovar que não tem. Se um laudo anterior, um laudo anterior, comprovadamente que existia, como é que agora não tem? Infelizmente, no nosso, nosso país aqui no Rio de Janeiro, aqui um negócio impressionante aqui. Aqui, no Rio de Janeiro, acontece coisas do Arco da Velha. E uma dessas é essa que eu quero saber. Se tinha combustível naquele momento, como é que o Iné alega agora que não tem? Então. Laudo fotográfico, quem é o responsável, quem assinou esse laudo de fiscalização, nós temos que saber. A sociedade civil quer saber. A vida do pescador também quer saber, as famílias do pescador quer saber. A sociedade civil como um todo, da população, quer saber. Porque o impacto que causou na cidade do Rio de Janeiro esse navio batendo na ponte foi imenso. Imagina um trabalhador que demorou oito horas para poder chegar em casa. Isso significa o quê? Muita coisa parece que nem né, muita coisa. uma ordem judicial não se cumpre. nós estamos vivendo aqui que, que, que país é esse? é né? como dizia é, Casusa, que país é esse? Né? então, infelizmente, inep é responsável por isso. inep é responsável por isso. me desculpe é, porque lá atrás, em 2012, pediu para tomar conta da, não, nós vamos assumir, me dá autorização, aí vai lá, a Marinha autoriza para a Secretaria para estadual de meio ambiente, que ficou dez anos sem fazer nada. Independente se seja governo, se de cabral, quem for, do pezão, do pezinho, quem for. Durante dez anos não aconteceu nada. Existe um corpo técnico né, gigantesco, né, de alta qualidade, mas não se produz. Quer saber o que se produz? Porque o corpo técnico né, existe. Mas se passou dez anos. Em determinado momento, nós não conseguimos fazer o leilão. Repassasse a informação para a Marinha, voltasse novamente a responsabilidade de quem? Da Marinha do Brasil. Mas ficou durante 10 anos, deputado Flávio Serafim. Esse aqui é o deputado Flávio Serafim, nosso amigo aqui, parceiro na LERJ. Ficou dez anos sob a responsabilidade da que nada fez. Agora, a UF, em conjunto com a Política de Literário, vamos convocar uma outra audiência para conversar sobre esse tema. Que a UF, com a universidade, a UF, com, um, a UF, com mais a representação de alguns outros setores, querem discutir essa questão, estão buscando saídas. Então nós vamos tentar viabilizar que isso também possa acontecer. Então, eu queria dizer que está presente aqui o Conselho Regional de Técnic e Industrial, vocês querem falar? Ou não? Não, você vai falar. Querem falar os representantes de técnico ou Não. Juliana Rodrigues, do Conselho Regional de Tec, também está aí? Quer falar? Não, obrigado. Senhor? Então, tudo bem. O representante de Doca estava aqui. Muito obrigado pela, pela vinda, pelas respostas que foram colocadas e setença judicial se cumpre, só no nosso país que não. O senhor, do representante do OCA, poderia fazer uma pergunta para ele? Pode, deixa ele passar aqui. É o nome dele? É, eu esqueci agora. Por gentileza, eu podia só cinco minutinhos, Dóquens. que o deputado Flávio Serafim é. precisa fazer uma pergunta, só cinco minutinhos, eu não vou tomar muito seu tempo não. Você, Você está querendo em breve. isso? Na verdade, eu presidi aqui uma comissão especial sobre o bairro de Guanabara, e um dos temas que na época nos chamaram mais a atenção foi essa questão do fundeio de navios e do abandono. A deputada Lucinha né, convocou essa audiência, falou comigo, mas infelizmente eu estava presidindo uma eu ao sim. mesmo tempo, então só me justificando. É, na época, a gente viu que essa questão do fundeio passa por DOCAS e pela Capitania dos Portos. A Capitania dos Portos autoriza as áreas onde você feito o fundeio e DOCAS administrava, inclusive cobra uma taxa para os navios que ficam fundeados. Qual é o valor. Né, dessa, dessa taxa e quando o navio fica um período muito grande fundiado e para de pagar a taxa, que ação que Docas toma? Não sei se isso já foi esclarecido aqui. Não, não era o tema do momento. né o navio, Os navios funcionam da seguinte forma: o navio que vem do exterior, por exemplo, ah. o caso mais complexo, ele tem um agente marítimo. Esse agente marítimo, com um tempo X aí, antes de chegar ao porto do Rio de Janeiro, ele vai e solicita, olha, quando eu chegar no Rio, eu preciso abastecer o navio de combustível, de lubrificante, preciso reparar o um motor, preciso mandar um tripulante para a China, receber dois da China. Então, ele deposita lá na, na, no agente marítimo um valor e depois, na saída do navio, eles fazem um encontro de contas. E nesse valor está incluída a participação da companhia DOCA, seja na atracação no fundeio. Tá certo? É assim que funciona o sistema. O valor que funciona de fundeiro depende de vários fatores, do tamanho do navio, o tempo que ele vai ficar, etc. Não tem um valor fixo. São tabelas que são utilizadas lá, isso está no site. Posso Quando o cima. navio fica permanentemente fundeado, Pois toca... é, não tem navio permanentemente funcionar Esse foi o único que ficou lá há ah, mais um tempo, mais um tempo, foi, nós entramos na justiça, para poder, não para tirar o um navio, para cobrar o que nós estamos nos devendo. E aí já, não começa, já começa a não encontrar a empresa, a empresa já mudou de lugar, já não sei o quê. E aí tu vai na justiça e o senhor sabe que a justiça é demorada. Foi isso que se deu. Está então, ótimo. Obrigado, deputado você fazer essa pergunta. E depois sim. eu gostaria, se eu puder falar Pode, agora? Sim. Posso falar agora? Pode, Ou... eu só vou pedir agradecer a presença dos representantes que estiveram aqui. Muito obrigado. A Marta Arruz teve que sair, o Aldec foi resolver um problema. Com a palavra, o deputado Flávio Serafim. depois vai falar a Heloísa, do Comitê da Baía de Guanabara. Está presente ainda, tá? E mais um representante, o representante. Quem é o outro representante que queria falar? CCA da Baía de Guanabara? Vem cá. Meu. Só um instantinho. O Conselho Regional de Texas e do Estado também não quer, falar? não quer falar? Ah, então tá bom. Flávio Serafim, por não. Tá então, Eu serei ah, breve e bem objetivo. É, acho que esse navio ele foi a situação extrema de uma preocupação que quem passa, né, quem convive com a Baía de Guanabara, é, tem já há muitos anos. Né? É, por exemplo, a presença desses navios que estão na Baía de Guanabara, é, eles têm dois problemas graves. Um é quando o navio não está abandonado ele tem tripulação, ele fica com o motor ligado, fica então queimando combustível e produzindo. Ruído dentro da Baía de Guanabara, além de poder produzir outros resíduos. Né? É, e aí a gente tem diferentes formas de contaminação. Por exemplo, os golfinhos, eu não sei se alguém do Marco está aqui, eles são extremamente sensíveis ao barulho. E esses navios ficam permanentemente parados com o motor ligado na Baía de Guanabara, onde você tem navios parados, eles expulsam os golfinhos daquela área. E uma das áreas de fundeio que tem na Baía de Guanabara é exatamente em cima da onde a gente tinha até pouco tempo atrás uma área de reprodução e de permanência dos golfinhos na Baía de Guanabara, que vão sendo expulsos e estão cada vez mais é, desaparecidos da Baía de Guanabara, então é, é, isso é grave. E o outro problema é quando o navio passa a ficar abandonado, aí pode até ter os motores desligados, etc., mas ele entra nesse processo de degradação e vai gerando outro tipo de contaminação, com risco, como era o caso desse, de ter uma corrosão, inclusive derramamento de óleo, de combustível que tenha... Nos tanques, etc. Então, é, a gente, na época que presidiu a comissão, a gente avaliou que era fundamental sair de um, uma situação que quem acompanha o futebol. Né, sabe aquela posição que tem meio. Deixa que eu deixo. Né? Tem uma confusão ali na Baía de Guanabara, uma série de competências Capitania dos Portos, Ineia, Ibama, Docas e no final das contas, ninguém é efetivamente o responsável é, por essa fiscalização e por tomar medidas com relação a isso. A gente apresentou, na época, uma proposta um projeto de lei 2442-A, se não me engano, 2016, que era para que o INEA passasse a ter essa atribuição né, prioritariamente como órgão responsável e que fosse, inclusive, estabelecido uma taxa ambiental de fundeio para que essa fiscalização permanente tivesse condições de acontecer. Dinheiro para que o INEA tivesse embarcação, combustível, corpo técnico, é, infelizmente, quando o projeto chegou para ser votado aqui na casa, isso foi no contexto olímpico, então tinha toda uma preocupação com a Baía de Guanabara, a Firjan e as representantes né, das empresas de navio trabalharam, fizeram pressão aqui na casa para que não fosse votado. Aí o líder do governo na época, que era o Albert Tassi, recuou e não permitiu que votasse. Aí passou. Quando começou o início do governo Witzel, eu pedi para reintroduzir o projeto em pauta. Aí a FIRJAN de novo se movimentou. Aí a gente chamou a FIRJAN aqui, conversou. A FIRJAN falou: olha, o projeto negócio de criar taxa vai assustar, vai expulsar é, investimentos. Eu falei: então vamos fazer o seguinte: vamos tirar a questão financeira. Vamos fazer um projeto onde a gente defina que para ter fundeio tem que ter licenciamento ambiental e que é a competência do INEA fazer essa fiscalização. Pode ser, pode ser, pode ser. Fechamos uma nova redação. Não é a que está no, no, no sistema, porque foi uma que a gente acordou depois de muita conversa. Só quando chegou no dia que o projeto voltou para votação, o Fir, a Firjan ligou para o líder do governo e mais uma vez o projeto saiu de pauta. E aí a gente depois Dois anos depois, se depara com uma situação como essa, que poderia ter sido evitada se o básico tivesse sido feito. A gente precisa sair dessa situação onde tem ali um, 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 um conjunto de atribuições parciais. Nós estamos, nós estamos propondo, né? Flávio, para você entender que você chegou em é, outras desculpa. atividades, sem problema nenhum. Nós estamos propondo nós vamos apresentar uma legislação para tratar dessa questão da, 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 da responsabilidade do INEA em relação a essa fiscalização mais rigorosa, no sentido de dar essa salvaguarda para nós. Quando você faz um projeto de Tira em Pauta, é bom que todo mundo entenda que, às vezes, o líder do governo tira um projeto de pauta. Está todo pronto para votar, vão lá e tiram, e sem entendimento nenhum. E nessa questão do, desse projeto do Flávio Serafim, tem outros também que acontecem a mesma coisa. Mas acho que a gente pode se somar, no sentido de fortalecer esse projeto, que a gente consiga incluir na pauta. Porque tem outros projetos aqui que também a Firjana tenta. De qualquer forma, intervir no sentido de não deixar o projeto prosperar e acha sempre o um jeitinho de deixar o projeto de escanteio. Isso aí foi na época do Abertaço, depois entra outro. Infelizmente, nós vivemos num parlamento aqui, nós sabemos como é que as coisas funcionam. Se é para dar isenção fiscal para determinados segmentos, o projeto anda, que é uma beleza. firjan ri de orelha, a orelha, é uma alegria. Mas quando é para tratar do interesse do meio ambiente, da sociedade civil, de questionamento, aí o projeto anda. Mas nós vamos elaborar e vamos se somar esse seu projeto no sentido tem outra legislação que nós estamos propondo né? Legal. Então, e penso eu isso seu deputada tá com vocês que é, é isso foi fruto de muitas discussões Lucinha. como essas né é, e que infelizmente ficaram emperradas aqui na casa é por uma pressão econômica que na nossa avaliação é uma pressão econômica inclusive burra porque está é, gerando uma série de problemas essa situação evidentemente foi extrema a gente sabe que ela não vai ocorrer todos os meses né, um navio daquele tamanho arrebentar né, mais, é, é, ela sim. mostra como é essa situação do abandono de embarcações na Baía de Guanabara, ou muitas vezes mesmo não o abandono, mas a permanência prolongada de embarcações na Baía de Guanabara, elas trazem sim uma série de prejuízos que tem que ser inibido, tem que inibir. Né? A nossa proposta da taxa na época era além de estruturar o inibir. O cara vai deixar um navio parado três anos na Baía de Guanabara, mesmo pagando para Docas, tem que inibir, porque Docas entrou com a ação para quê? Para receber, não é para retirar. Os caras estão há anos ali um navio enorme e se estão pagando está tudo bem, né? Tem que inibir né, essa permanência. Então queria deputado Lucinha parabenizar pela audiência pública né, e mais uma vez aí me somar para a gente dar resposta a essa situação é, que é grave, sim, do né, é, abandono ou da permanência prolongada de navios na, da Baía de Guanabara que é muito grave e é mais um dos elementos da saturação da nossa Baía de Guanabara. Obrigado deputado Flávio Serafim. Vem de encontro que nós discutimos já. Em algumas horas aqui na, nessa audiência pública, mas acho que é importante ressaltar que. Se docas recebe, então tá bom, deixa no navio, deixa tá bom, tá recebendo, tá bom. Tá poluindo, tem ruído, tá bom. E outra questão que nós nos deparamos, a Marta Rocha ficou de fazer o levantamento, de algumas dessas embarcações que estão abandonadas, você para arma, né? armazenar arma, drogas, porque não tem fiscalização nenhuma. Então temos que envolver outros setores. Acho que. Essa audiência pública hoje foi o primeiro passo, a gente vai ter que desdobrar nessa audiência, a segunda audiência pública, porque nós queremos ouvir a, a universidade que está fazendo esse, esse mapeamento na Baía de, de, de Guanabara, junto com a Prefeitura de Niterói, que não estão aqui, vou convocar que venham a essa casa, convidar, não convocar, não convidar, para que venham apresentar o que, que é isso que estão fazendo. É a universidade, junto com a Prefeitura de Niterói, estão fazendo um mapeamento da Baía de Guanabara. Como é que está esse mapeamento? Quem que está custando isso? Até onde chegou? então né? Está sendo colocado, nós queremos saber. Vou passar a palavra aqui para a nossa Heloísa, que é do Comitê da Baía de Guanabara, que é a sociedade civil que está aqui presente. Tem mais alguém para falar hoje? Ou... É Olha, é, na verdade eu estou aqui. É, eu sou representante do Comitê da Baía de Guanabara da Comissão de Saneamento, Graças né? Mas esse tema é interessa sobremaneira. E eu gostei muito de algumas coisas que eu vi aqui, viu, deputada? É, reforçando a sua fala, eu acho que a Alergi é o órgão que tem estatura para realmente enfrentar esse problema, tá? dentro da estrutura do nosso Estado. É, a Baía de Guanabara tem sido colonizada, como ali falou o colega, pelo setor de óleo e gás. Né? Eles mandam e desmandam na área do espelho é, é, e impõe né, seus limites, o pescador aqui não pesca, aqui, independente se tem biota, se tem esporte lazer, se tem é, pescado, independente de tudo, ele se impõe né, é, dentro da geografia do espelho. Eu acho que isso merece um ordenamento. Né? É, um outro fator também que é, para ser lançado é que a baía de guanabara é um pátio de estacionamento de rebocadores você passa pela ponte você vê rebocador solto e disperso não tem um pia uma coisa ordenada que tem olha rebocador fica aqui quieto entendeu não eles ficam aleatoriamente em qualquer outro local né é, esse terceiro ponto também, que é esse das embarcações, das, isso é um imbróglio. Eu queria até é, inocentar o colega do INEA né, e o órgão como um todo, que na, no início da, de 2010, o INEA tentou dar uma solução para esse imbróglio, que era de, é, dessas embarcações soltas e largadas. É, porque pensava na questão ambiental, mas isso é uma questão econômica. Né? O cara tem um navio, o armador lá tem um navio, o navio não tem mais condição de navegar, ele larga na Bahia, paga a passagem de toda a tripulação, a tripulação some, volta lá para os seus países de origem, e ele larga aquilo lá esperando que alguém mexa ou monitore aquilo para receber o seguro da embarcação. Né? Então, assim, o INEA pensando que poderia facilmente resolver essa questão, inclusive fez é, um, um acordo, na época do programa Pesan com a Universidade de Maryland, é, financiado pelo BID, um ordenamento de toda a Bahia, foi o que se chamava de 0800 do BID. Né? Foi feito um programa, né? até para criar uma governança. Esse programa está onde? Que governança está, está essa aqui Está no hoje? INEA, está no INEA, no... no, no, Ô, no... Está na CEAS. Na CEAS. para mim, que eu vou solicitar, do BIRD. O BIRD, do, BID, do, BIRD. do BID. Do Subsecretaria BID. de Saneamento, Exatamente. É, é o programa PSAM, da época ainda, é, é 2012... Sim, aquele, é, houve recursos para que fosse feito esse aquele mapeamento? Aquele Brasilzão mesmo. grande que nós gostaríamos de ver, né? Mas assim, é, é, esse setor, que é assim, o proprietário do navio, ele larga aquela carcaça lá e tira o corpo e começa judicialmente tal. Aí o Estado, através do, do, do Fecan ou através de um outro fundo, é, que tem que tirar não, não, não. aquele traste de o lá. O FECAM, recurso FECAM não vai para Entendeu? Isso, não. Então, é assim, é, é, cria o ônus okay. e, e, e joga nas costas do Estado. Isso é uma ordem judicial, então, Luiz? É, assim, Se uma ordem judicial, não é cumprida? É. Fica difícil, né? Uma ordem judicial não é cumprida? Que não, país nós é, estamos vivendo? Não, tá certo, mas aí Nossa, tem que senhora. inserir ali a multa do Alexandre de Moraes. Vai a multa em cima do CPF, né? Que aí fica difícil. Nós vivendo de... num país capitalista, o dinheiro é. não manda mais. Pois é, Nós sabemos mas... como é que funcionam as coisas na Beira de Guanabara Não são tão simples assim Só que em determinado momento o Estado quis assumir A questão, Isso. ele quis Se não tinha competência Se não tinha condição tinha que repassar Marinha, toma de volta que o pepino nasceu E não pois ficar é. durante 10 anos Dormiu oh, Dormiu ali oh, em cima do que livro dorme Mas fintel, a, a capitania adorou a capitania dos portos Quando o Estado reivindicou A Sé reivindicou, ela adorou Olha, toma Pronto. Foi Sim, isso mas a pessoa. aconteceu. Só, Luiza, é só para poder pontuar, porque eu vou ter que encerrar, porque eu tenho outras Sim. pessoas para falar. Nós temos que. Não, é só preciso entender o seguinte: nós vivemos no um país capitalista. Ninguém é contra o lucro dos empresários, só que não pode prejudicar o meio ambiente nem causar dano à população. É isso que nós não vamos aceitar. Certo. O jogo de empurra não dá. Se em determinado momento o Estado diz que assumir a responsabilidade, de retirar as embarcações, tudo isso, se ele não cumprir, tinha que repassar para a Marinha. Toma que o pepino é seu. Mas é mais cômodo ficar ali acomodando a situação, porque tem uma série de fatores que estão tá envolvidos nesse processo todo. Tem uma cadeia por trás disso. Entendeu? Deixa o navio lá, não paga, daqui a pouquinho alguém vai aportar recurso FECAM. Recurso FECAM, para isso eu não vou deixar acontecer. Eu não sou da Comissão de Meio Ambiente, mas para esse recurso do, da Comissão do FECAM para atender essa, essa questão, nós não vamos aceitar. Podemos criar um outro fundo para resolver esses problemas que existem, que hoje nessas embarcações, esses navios que estão adentro da Baía de Guanabara, largados, né? muitos deles abandonados. Pegar recurso do FECAM para poder dar uma sobrevida para empresário, ah não, tem muita gente passando fome que tem o que comer. Isso nós não vamos deixar não. Está tá certo. Mas... É isso. É, eu, eu gostaria ainda... O rapaz foi embora, mas ele falou uma coisa importante, que é fazer uma matriz de responsabilidade sobre o espelho da Baía de Guanabara. Quem é quem e quem responde por o quê? Era isso que eu gostaria de contribuir tá aqui aos colegas. Luiz. Obrigada. Eu vou... Eu tenho aqui um representante do que eu esqueci, peço até desculpa, está atrás tá. de você, né? aí Não dá para ver meu amigo ali atrás, que tá. O representante do INE está demais. Esse menino tá, não está brincadeira, não. Esse claro. olho azul está difícil. Que é, que é o superintendente de economia do mar da Secretaria de Desenvolvimento Econômico. Peço desculpa a você, tá? Ô, Marcos, peço desculpa a você, mas. Não. alertou agora. O olho azul fica aí na frente o tempo todo. Você só tem que se desculpar o tempo todo? Você tem que responder. Segurou o abacaxi? Está um ano? Só está um ano, Titia. Só um ano, estou segurando esse abacaxi todo. Vamos lá. Boa tarde, deputada. Lucinha, deputada Célia Jordão, deputado, perdão, me esqueci o Flávio Serafim. É, em primeiro lugar, gostaria de parabenizar por essa audiência pública que realmente a Secretaria de Desenvolvimento entende como necessária, urgente e precisa pontualmente ser tocada é, por conta de, dessa tragédia que aconteceu e poderá acontecer outra se não Sim. fizermos algo de imediato. Não podemos ficar apenas nas conversas e não traçarmos ações. Pensando nisso, como, como meu amigo aqui, eu também estou há um ano na Secretaria de Desenvolvimento, na Superintendência de Economia do Mar, mas a gente vem com muita vontade de resolver os problemas de fato. É, nós criamos ano passado a Comissão Estadual de Desenvolvimento da Economia do Mar, que foi a primeira e a única a nível governamental do Brasil. A gente tem o entendimento que, criando esse fórum, como aqui também é feito é, de maneira muito produtiva, criando um fórum. Uma, tocando os assuntos multivacetados que, que envolvem o mar do Rio de Janeiro, né, a gente pode chegar a, a soluções é, produtivas. A deputada Célia Jordão, há pouco tempo atrás, que já vai fazer um, um bom tempo, na verdade, entregou um belo relatório de indústria naval a, ao Estado e nós encaminhamos para a Casa Civil e a Secretaria de Fazenda com as propostas que foram feitas e, da mesma forma, outros grupos de trabalho também entregaram, como foi a parte de defesa, de turismo, de logística. Né? Então, essa é a nossa intenção ali na Secretaria Estadual de Desenvolvimento. Ultimamente, o que nós fizemos? Nós entendemos né, o representante da, da pesca ali. Da ah, não, da colônia de pescadores está ali. A fala dele é muito pertinente. Né? É, nós adquirimos, é, nesse ano, início desse ano. Uma área ali no Caju, o um antigo Estaleiro Caneco, uma área de 135 mil metros quadrados, e que vamos transformar no complexo pesqueiro, complexo público, pesqueiro, né? Ainda não tem um modelo de, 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 de funcionamento, mas já está em estudo, né? nós estamos fazendo um master plan e vamos tocar isso em prol dos pescadores. A gente entende que se esse complexo Gigantesco, 135 mil metros quadrados, não for em prol dos pescadores artesanais, de nada vale. O Estado ter gasto um Eu acho valor acho importante elevado. É tem conversar com a colônia de pescadores. Exatamente, exatamente. Mas tocar esse projeto como todo conversar com a outra outro ponta. Exatamente, deputada, exatamente. É, nós trouxemos para dentro da Secretaria de Desenvolvimento dois representantes da FIPERG, né? André Medeiros e Priscila, estão atualmente trabalhando conosco lá na Secretaria de Desenvolvimento, pensando justamente nessa área de pesca, que é uma das vertentes da economia do mar. E a economia do mar, só apontando aqui, tem a ver com o quê? Com todas as atividades que, direta ou indiretamente, têm relação com o mar. E o Rio de Janeiro, na verdade, é muito vocacionado para o mar. E pensando também nisso, aí vem a questão do, dos cascos sobrados e abandonados da Baía de Guanabara, que é um, é um abacaxi a ser descascado, não por um ator, por dois atores, mas por vários atores. E o que nós vemos, nós entendemos, que realmente falta uma governança. Tem, são problemas multifacetados, são problemas de diversas ordens. Tem a questão financeira, como a de falou, mas falta, obviamente, um grande arcabouço legal. Né? A senhora bateu várias vezes nessa tecla aqui: poxa, manda, mas não faz, manda, mas não faz. Por quê? Porque realmente falta uma estrutura, falta um arcabouço legal que toque isso. deputada Sérgio Jordão está tocando com maestria aí um projeto de lei que tem a ver com isso. É, com certeza muito pautada aí também e bastante em consonância com o projeto de lei 1584 a nível federal que tem a ver com a regulamentação dessas questões né, de descomissionamento e isso a gente entende de grande valia e tem que ser tocado. Concretamente, o que a Secretaria de Desenvolvimento tem feito? Nós criamos há algum tempo atrás já canais de entendimento com a própria UF, com, na pessoa, é, especialmente do professor Nilton Pereira que já participou de um webinar conosco né? falando desse, dessa questão dos cascos que são sobrados, eu particularmente já estive várias vezes na capitania dos portos. Teremos um evento, sem ser a semana que vem a próxima, na diretoria de portos e costas. O secretário Cássio Coelho, que é, é responsável pela pasta, cumulativamente com o Procon do Rio de Janeiro, criou um grupo de trabalho também para tocar. Eu até escrevi aqui, né? Criar um grupo de trabalho para fazer um levantamento de informações. E na estruturação das ações estratégicas que contribuirão com a resolução dos problemas que representam as embarcações abandonadas ou sobradas na Baía de Guanabara e da outras providências. Nós temos um prazo de quatro meses, obviamente, podendo ser prorrogado por mais quatro meses, mas vamos juntar né, exatamente isso que a senhora falou né, juntar atores que tem a ver com Colônia de Pescadores, INEA, Secretaria do Ambiente, Capreirinha dos Pós, Doutorio de Portas e Costas. É, cluster Tecnológico Naval do Rio de Janeiro, a UF, que vai muito estar nos ajudando, para que a gente realmente possa ter ações concretas. Né? É Por isso que quando eu vi é, a, essa, recebi o convite dessa audiência pública aqui, falei com o secretário, secretário, eu sei que o senhor quer ir, eu sei que o senhor não pode se dividir em três, em quatro, e cinco, mas por favor, deixa que eu vá. Porque eu, eu, eu sou um entusiasta desse assunto, de resolver problemas. A gente tem que resolver, a gente não pode deixar o Rio de Janeiro largado as moscas. Nós, temos, nós estamos vivendo a década do oceano, 2030 está ali, é amanhã. E se nós não fizermos alguma coisa anteontem, a gente não vai chegar lá. Né? Então, por isso que eu achei essa audiência pública que ela se repita outras vezes. Né? E que a gente possa também ser convidado, que a gente traga realmente soluções. O né? nosso grupo de trabalho realmente quer produzir, quer agregar é, valor a toda essa, essa cadeia de, de problemas, na verdade, que está acontecendo no Rio de Janeiro, mas que tem solução, ainda tem solução. Né? É um problema que não é basicamente do Rio de Janeiro, não é um problema... Também somente do Brasil, é um problema a nível mundial. As nossas legislações precisam estar em consonância com legislações internacionais, das quais o Brasil faz parte. Né? É, então, a gente precisa estar conectado com tudo isso para resolver o problema. Mas, sem vontade política, que eu acho que agora não está faltando, né? a senhora, como presidente dessa audiência pública aqui, não vai faltar. Né, interesse em, em resolver os problemas não vai faltar, então a gente está na vez. É a nossa vez, né? a vez do Rio de Janeiro brilhar, de fazer alguma coisa, e a gente sair um pouco das questões de ah, jogo de empurra-empurra. Por que, que tem jogo de empurra-empurra? Porque tem questões abacaxi que ninguém quer descascar. Né? Então, pois, faz um arcabouço legal, alguém falou aqui em matriz de responsabilidade, né? vamos trazer quem vai fazer o quê, isso tem que estar no papel, pautado numa lei, aí sim as coisas vão funcionar. Sem ser dessa maneira, as coisas não vão andar. Participação aqui importante da sociedade civil é, é, assim: o que eu deixo a mensagem final que eu deixo, que eu deixo aqui é vamos trabalhar juntos, sem empurra-empurra e cobrança. A deputada Lucinha, aqui com as cobranças que ela fez aqui, eu sei que são muito produtivos Ao nosso amigo aqui da INEA, ao Ministério Público, faz parte. Faz parte do jogo. Se não for assim, as coisas não andam, né? Se não for assim, as coisas não andam. Tem que ser dessa maneira mesmo. Então, mais uma vez, eu parabenizo e estamos juntos aqui, junto eu com só a Eu só queria pedir ao, ao nosso companheiro aqui, que representa a Secretaria se... Secretaria de Desenvolvimento. É, eu tô, vou me familiarizar, que eu não conheço muito ainda. Mas eu gostaria muito que tivesse um entendimento, é que comprou uma área de 130 mil metros quadrados, 135 mil metros quadrados na área do caju, sim, antigo então, estaleiro no caneco. Então, se é para atender os pescadores, Exatamente. nada mais justo que a coluna de pescadores do bairro de Guanabara, a emprega, eu peguei aqui, eram 2 mil, mil, mil pescadores que eram empregados, trabalhadores, depois da pandemia passou para 3 mil. Então, isso é, é um dado. Que, que importantíssimo que tem que, que tem que sentar com essas duas pontas. Exatamente. Né? Independente de ser ator do governo, ator sim, da. Sim. Do, do, do trabalhador, da pesca artesanal, sentar os dois para ver de que forma é melhor utilizar esse espaço. Da a senhora está certíssima, foi por isso que nós trouxemos dois integrantes da Fiperge né, para nos ajudar a interlocução junto com a colônia de pesca. Né? Mas aí eu pedi a você. Né, chamar de você carinhosamente, Não, sim, de ir sentar com o pessoal da coluna de pesca para fazer essa interlocução mais direta. Com certeza. Porque quem vive o drama todo dia na Baía de Guanabara são eles. Quem tira todo o material que fica lá, de lixo, de material que é jogado pelo, pelas, pelos navios que estão embarcados lá, é, são os pescadores. E aí, a tratativa que eles têm. É um trabalho de hercúleo, verdade, hercúleo. O trabalho que eles fazem é um trabalho com a ajuda. A da experiência é, também. É, da experiência né? do dia a dia. É e, e com o apoio da, das ONGs. Né? Tem que ter a parceria da, do, do braço do Estado. O braço do Estado tem que entrar nesse momento. São duas mil famílias, três mil famílias, tem que estar junto. Para eles não ficarem só dependentes das ONGs. Tem com que certeza. ter uma relação do Estado nesse momento, se colocando. O aporte financeiro, se for necessário, ou dando instrumentos necessários para que eles possam, cada vez mais, ter a, a pesca artesanal, para gerar mais empregos, sustentar essas famílias, ajudando com a comida na mesa. A senhora está certíssima. É a, minha preocupação. a senhora está certíssima. E o que vocês sentem, depois se comuniquem, independente da comissão, acho que é importante. Depois, se precisar da pincelada da comissão, a comissão pode entrar para ajudar. Mas eu acho que tem que ser. A questão da legislação, não. Em relação ao que a Marta Rocha colocou, que eu me posicionei a própria série, a própria, o próprio defensor público também colocou, é, vamos fazer alteração na legislação, mas essa questão dessa importância que está se tendo nesse momento, você está apenas um ano na frente da secretaria, espero que você continue e Fazendo essa, essa, inter, essa, inter, essa comunicação direta com a colônia de pescadores. É, a senhora está certíssima. É, a gente, como diz, né, eu sou também da Marinha, né, de forma junto. que a senhora falou é de forma junto. Por isso que a gente criou a SEDEMAR, né, essa Comissão Estadual de Desenvolvimento da Economia, para trazer esses atores Sim. e realmente é, trabalhar junto. A gente não vai trabalhar sozinho, a gente tem que trabalhar para o povo e com o povo. Né? É, é assim, se não for assim, não vai. É assim que né? é. E como eu perturbei muito o nosso Olho Verde, Sérgio. Perturbei muito, vou te cobrar o relatório, vou passar para cadeia da Raiz, vou passar para a doutora vou passar Deputada pro... Sérgio pro... é o herói. Vou passar, vou passar para o defensor público, eu vou cobrar, eu sou chata. Eu sou a pessoa mais chata que existe, mas não tem problema. Eu estou cumprindo meu papel, represento aqui é, um segmento da sociedade que é a população. Né? Importante, a população da minha região da Zona, Norte, só fica a Bahia de Sepitiba. Que há pouco tempo tivemos aí o apoio do Ministério Público, conseguimos impedir a instalação. Das termoelétricas instalar no espelho d'água da da Baissepitiba. Fizemos audiência pública gigantesca aqui nessa casa, o pau comeu, como a vovó dizia, o pau comeu, mas no final nós conseguimos mostrar que a razão estava do lado da, não só dos ambientalistas, da sociedade, mas da justiça. Porque construía termelétrica na Bahia de Septiba, no espelho da de e com a anuência do INEA, eu quase quis matar o repel do INEA aqui no dia. Porque, como é que pode ter anuência do, do INES, estudo de impacto ambiental, ser relatório de impacto ambiental, liberar? Ainda bem que é a justiça. Mas ainda estamos na luta desse caso. Eu sei. Aí. Mas, mas a luta é. vai continuar, porque nós não vamos abandonar essa pois luta. É. O Inés, então, mas é aí que eu estou dizendo para você: a Comissão de Sanamento Ambiental está aberta, podemos produzir mais duas audiências públicas sobre o sistema. Quando eu tomei conhecimento da ação da justiça, que impediu foi no momento até da eleição, estava enrolada com questão de. De campanha e tal, eu falei: Poxa, como é que eu vou marcar uma audiência pública? Um momento complicado, né? Mas eu acho que é importante. Esses atores são fundamentais. Sim. A sociedade civil, os ambientalistas, a, a justiça, né? o Ministério Público. Eu me lembro da vinda do doutor Gêmeo aqui, ele ficou Sim. uma hora falando a respeito disso, porque seria um crime ambiental. Na Baía de Sepetiba, é a Baía do Cocô, não tem mais nada lá, não tem mais pai, não tem mais nada. Ainda vai colocar lá termoelétrica? Para poluir mais ainda a base de matriz energética suja, para prejudicar mais ainda a população daquela região que já sofre, catice Crup, que é lá em Santa Cruz, que aumentou em 2 graus a temperatura da região. Mais uma, uma ação polêmica. ainda bem que nós temos alguns atores aqui que nós somos resistentes. Se precisar marcar outra audiência pública, com para tratar, para dar visibilidade a essa questão, nós, nós estamos à disposição. Porque a competência é do INEA. Então temos que brigar com quem? O INEA. Relatório de impacto ambiental, estudo de impacto ambiental, todo deles. Eles deram a canetada, não sei quem deu a canetada, deu a canetada queriam, mas a justiça veio e conseguiu colocar as amarras. E, para terminar, vou te perturbar muito, Verde, é, o representante da Comissão de Meio Ambiente, para poder usar a palavra. leva o microfone lá, por favor. Vou pedir um amigo, por gentileza, três minutos, pode ser? Que eu vou fazer as considerações finais, vou passar a palavra para os membros aqui da mesa, para que a gente possa encerrar. Mas que a audiência foi produtiva, gente? Foi? Foi? Foi. Também acho. O olho verde está desesperado, o olho azul. Está <laughs> doando, apanha, apanha. O pessoal de Neco né, vem para cá, apanha a mãe. ter tá terminado, quero essa daqui verde. por não, amigo, Primeiramente, vai lá. boa tarde, deputada. Parabenizar a senhora, parabenizar a deputada Célia Jordão, né, o companheiro aqui, serafini também, de longas e outras batalhas lá de Niterói. Então, a Comissão de Meio Ambiente vem acompanhando né, essa situação ela vem inclusive ser solidária à iniciativa da comissão de saneamento ambiental e se colocar à disposição para somar esforços destacar a fala da, do representante da secretaria de desenvolvimento econômico que realmente é muito propício né o nosso companheiro faqui aqui da colônia de pescadores também tem sido permanentemente um parceiro nosso lá na comissão de meio ambiente a gente tem buscado atender algumas demandas deles também né nós temos aí no ministério público tanto do estado quanto federal uma parceria constante no enfrentamento a vários crimes ambientais no estado do Rio de Janeiro. E eu gostaria de destacar uma coisa para a senhora, deputada, que acho que nós tínhamos que focar na responsabilidade criminal dos agentes públicos envolvidos, seja no aspecto dos crimes de responsabilidade ambiental, seja de prevaricação e, quiçá, até de improbidade administrativa né? e omissão no cumprimento das suas funções, que a gente vê permanentemente em todas as esferas de governo, em âmbito federal, estadual, municipal, nas suas corresponsabilidades que não são assumidas. Evidentemente, que foi destacado aqui pela, pelo Comitê de Bacia Hidrográfica da Baía de Guanabara, a governança ambiental e o projeto de lei do deputado Serafini me parece que são necessários e urgentes, do qual nós devemos somar forças para que seja aprovado o quanto antes, a priori, antes mesmo do final desse mandato legislativo que está se aproximando, para que a gente possa já chegar no, no próximo mandato legislativo, né, no ano legislativo, com essas regras bem definidas para salvaguardar a nossa Baía de Guanabara. Gostaria de convidar a senhora, a, os outros deputados, membros da, da Comissão de Saneamento Ambiental, a participar também de uma vistoria que nós estamos organizando para a semana que vem a vistoria pela Comissão de Meio Ambiente para averiguar as condições dos navios fundeados na Baía de Guanabara. Então, ficam todos. Né, membros parlamentares aqui convidados a Uma essa A embarcação pastoria. não vai, não vai, não vai né? afundar, não. Né? Não, e nós eu vamos, vamos ser. Com isso. Nós vamos ser acompanhados também pelo comando da polícia ambiental, né, para que a gente possa ter segurança, eu para que não, não possamos sério. correr o risco de ser alvejados né, por traficantes e companhia. Então é isso. Muito obrigado, senhora, e parabéns. Tá bom. Antes de fazer o encerramento, deixa eu passar a palavra para o. O Sérgio Olho se ele quer fazer algumas considerações, que eu perturbei, apanhou muito, mas apanhar faz parte, né? Faz parte. Quem, quem não está preparado para isso, que não senta na cadeira. Concordo com você. Então, em é, primeiro Nós lugar. Nós os deputados, a gente vai para a rua para apanhar? É Né, Serafim? Não é, é sério. De quatro e quatro anos a gente apanha na rua? A gente trabalha que nem os aqui na casa? Lutamos aí, defendemos causas importantes. De quatro e quatro anos a gente se apanha nisso? É então, você apanhar. Não faz, tem, parte não, do processo. faz parte Faz parte, faz parte. É, é, só de coisa. parte apanha todo dia. É Deputada, é, eu quero agradecer em nome do presidente Felipe Campelo a oportunidade de poder participar dessa audiência. É, lamentar, talvez, que a gente não possa ter é, sanado né, tudo, tudo que foi demandado para a gente, mas dizer que, que o INEA hoje. É, ele tem uma característica um pouco diferente das gestões é, anteriores, é que a turma que está que aí no primeiro, segundo escalão, é uma turma mais preparada tecnicamente, é, a gente vem da academia, a gente gosta desse diálogo, a gente gosta de ser demandado. É, só fazer um, uma pontuação, deputado Serafim, é... A gente não tem competência para licenciar o fundeio, né? então a gente tem essa dificuldade na fiscalização. Então, só, só para deixar isso transparente, mas de qualquer forma, deixar é, a diretoria de pós-licença, o INEA e a Secretaria de Estado do Ambiente é, de portas abertas para ser debatido, inclusive em loco, não só em audiência pública, é, a, a nossa equipe de gerências. É, está completamente disponível para a gente poder estar tá fazendo esse debate e criando essa solução de forma sinérgica e construtiva. Tá? Então, meu agradecimento ao meu colega aqui de, de secretaria. E vamos em frente. A gente está disponível aí. Sérgio, eu vou encaminhar a solicitação, você vai me encaminhar os relatórios com todas as informações que eu vou compartilhar com o doutor Eduardo da Defensoria Pública, a nossa, a nossa amiga também, a, a acho que Raíssa. Com essas informações que está dependendo, né? Poder dar prosseguimento. Vou passar a palavra aqui para a deputada Célia, depois o deputado é, Serafim, temos também o também, doutor Eduardo e a doutora Raíssa. Vai, Célia, por favor. Bom, então eu queria aqui saudar novamente a todos e a todas, agradecer a, par a participação, parabenizar a iniciativa desta comissão sob a presidência da deputada Lucinha dizer do quanto é importante da realização dessas audiências públicas porque elas nos trazem uma troca de conhecimentos bastante relevantes porque nenhum de nós é detentor de um conhecimento absoluto cada um de nós detém apenas uma ínfima parte não é do, de, do conhecimento daquilo que acontece então foram muito valorosas todas as participações todas as informações nós saímos daqui ainda mais enriquecidos e também com a certeza de uma grande responsabilidade que nos foi depositada né, sobre os nossos ombros e mais uma vez a Alerj sai na frente na vanguarda de um problema que não é vi vivenciado apenas pelo estado do Rio de Janeiro, mas também, com toda certeza, por outros estados litorâneos, Brasil afora, porque nós vimos aqui. Não é? Assim como falei, Flávio Serafini reforçou aquilo que eu já tinha falado, e ele ainda não estava presente. não é Quando vários órgãos participam não é? da solução de um problema, acaba que este problema não vê a solução de fato. Porque cada um, de, é, cada um que atua encontra o seu limite e não convergem. Não é? No final, na solução deles. Então, Lucinha, eu acho que isso foi muito importante. Agradecer a participação, mais uma vez, de todos e de todas. Não é? E vamos seguir em frente não é? É, é, com novas reuniões com novas audiências para que a gente possa ao final concluir pela solução daquilo que todos nós gostaríamos de ver, que é uma Baía de Guanabara livre, não é, de problemas ambientais, segura e ambientalmente sustentável. Uma boa tarde aí a todos e a todas. Passar para o nobre deputado Flávio Serafim. Lucinha, assim, só vou parabenizar a Vossa Excelência com a Comissão de saneamento Ambiental pela iniciativa de realizar essa audiência pública. É, parabenizar também aqui a todos os presentes, a Deputada Célia a Defensoria, a Sociedade Civil, os órgãos públicos, é de se empenhar para tentar resolver essa situação. É, a gente sabe a importância da Baía de Guanabara sobre diversos aspectos da pesca artesanal, econômica, do turismo. Do transporte, né? a gente sabe que é uma baía que é fundamental para a mobilidade da região metropolitana é, e essa situação é, do fundeio do, e do abandono de navios na baía de Guanabara é muito grave sobre todos os aspectos, mas especialmente sobre o aspecto ambiental. Então, a gente tem lutado justamente para que o fundeio passe a ser uma atividade passível de licenciamento ambiental, de fiscalização, não dá para deixar só na mão da Capitania dos Portos, que faz um. Um tipo de organização de que ah, tem espaço, onde é que é, vou definir. Né? É como se fosse só organizar a navegabilidade, quando na verdade tem diversas outras dimensões que estão colocadas, especialmente aí eu destaco a dimensão ambiental que precisa ser levada em consideração, porque a gente está vendo, né? o tempo passa e que esse aspecto é mais um aspecto para a saturação da Baía de Guanabara. Então, a gente está à disposição para se somar aos esforços da comissão. É, para tentar é, encontrar caminhos que solucionem, que minimizem esses problemas, para que a gente possa, de fato, ter uma Baía de Guanabara né, viva, pulsante, com a sua biodiversidade sendo respeitada e se reproduzindo. Tem gente que diz que a Baía de Guanabara está morta. Não está morta, não. Está tá linda, está viva, é, só que esse tipo de coisa vai tá machucando curando. ela, vai matando, e a gente não pode deixar é, que isso continue. Obrigado, deputado Flávio Serafim, pelas considerações do deputado nosso defensor público, doutor Eduardo. Bem, agradeço novamente, deputada Lucinha, todos os parlamentares aqui presentes. É muito bom sempre poder ter essa participação da sociedade aqui nessa casa e, principalmente, ver a, essa, esse desenvolvimento à luz de um projeto que tenha em vista o concernido, né? a pessoa que está afetada, e aqui falando especialmente pelos pescadores afetados por a, toda essa situação. Então, vai ser um, um, um grande prazer poder colaborar novamente aqui com essa casa nesse novo empreendimento, nesse novo projeto de lei. E muito obrigado novamente pela, pelo convite. Tá bom, nós vamos preparar o projeto de lei em conjunto. Estava Valdec, Marta, estava a Célia, dois PLs. Vamos apresentar só para o ano que vem, mas acho que é importante já dar o ponto inicial depois da audiência de hoje, desses dois PLs que vão ser apresentados. Obrigado pela, pelo apoio sempre, né, doutor Eduardo? Agora vou passar pela nossa amiga Raíssa. A, a esse procedimento. Vou passar para a senhora a referência do nosso procedimento de apuração para que chegue mais célere de forma. Se a senhora puder encaminhar para a gente o relatório. Eu vou encaminhar o relatório do inep para vocês, assim que o, que o, o Azul me entregar. Aí, mandando direto aqui por essa referência, a gente chega, recebe ele de forma mais rápida e registrando que a urgência de apuração em. De forma urgente é muito necessário, porque o tempo que passa sem que a gente faça a fiscalização devida é o risco de novos incidentes ocorrerem mais uma vez. E registrar aqui que os princípios do direito ambiental, que são vinculados a toda a administração pública direta e indireta, que, e todos os órgãos da administração pública demandam esse dever de comunicação, né, e de, de é, comunicação a respeito de qualquer verificação de irregularidades, riscos de dano ambiental, e o Ministério Público tem os, os canais, é, nós temos no site do Ministério Público Federal o canal aberto para que essa comunicação seja feita, é, inclusive pela sociedade civil. E então, eu agradecer, eu queria, então, a oportunidade. Eu queria agradecer dizer para você, Raíssa, você, como, você é jovem, mais, bem mais jovem do que eu, que todas as informações que o Elias me passar vai chegar para você em 24 horas. <laughs> Agora eu vou bater no lombo dele porque ele tem que apoiar tá um ano na Secretaria do Inéia um ano só é o um neném né uma criança meiga. tá um ano lá tem que apoiar porque do jeito que o Inéia tá funcionando que tá deixando a desejar tem que apoiar mas vai apoiando né vai apoiando vai o crescimento vai acontecendo então de forma carinhosa até porque o quem tinha que estar tá sentado aqui era o secretário que não veio e mandou você representar a Secretaria, eu estou te tratando como um amigo, porque está um ano. Né? Infelizmente, dentro do governo do Estado é tanta mudança, por exemplo, a Secretaria de Transporte, pela través da CPI, só para fechar, foram quatro secretários de transporte, então um pega uma coisa. Você então, não tem continuidade. No meio ambiente é a mesma coisa, então fica difícil. Então, como você está chegando agora, eu bati pouco para você. Eu não bati muito, não, bati pouco. Mas espero que você nos atenda a esse relatório, porque eu tenho que encaminhar. Para a raiz que ela precisa, como também a comissão precisa. Agradecer a presença de todos vocês. É que é um prazer enorme né, estar aqui hoje nessa audiência pública. Muitas das questões que nós debatemos aqui vão ser transformadas através de projetos de lei. E dizer que as comissões aqui na casa estão para funcionar. Né? Nós estamos aqui abertos e fico muito feliz de saber que o Ministério Público está atento à questão das termelétrica lá no espelho d'água, lá de Septiba, e vamos estar voltados cada vez mais para a questão do meio ambiente, dizendo o representante do, da pesca aqui, da conta de pesca, tem que sentar e conversar com, com o secretário, vai comprar 120 metros de áreas, vai fazer lá um porto para atra, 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 atrair os pescadores para lá. Então tem que ir lá, tem que dizer, olha é assim, tudo então, tem essa vivência, que vida da pesca é tua, homem. Quem leva duas mil famílias para ter o sustento, para ter a comida na mesa, é tu. Tu tem que chegar perto do companheiro. Meu amigo, ó, vou te ensinar o caminho das pedras. Já estou de cabeça branca aqui. Você tem que sentar com ele e ajustar. Porque eu prefiro que a coluna de pesca sente diretamente do que TF perde no meio do caminho, que é mais um caminho para atrapalhar. Tem que sentar ponta a ponta. Aqui nós vimos vários interesses. Tem questões que o doutor Eduardo só vai ajudar aqui na elaboração do projeto, como nos ajudou na elaboração do projeto, o Serafim. O, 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 da tarifa social, que a Defensoria nos ajudou. Então, tem que ser dessa forma. Eu fico muito feliz de participar de audiência pública, onde a sociedade civil participa, os técnicos colocam suas posições, os representantes do governo também colocam, e existe esse debate. Não pode ser uma audiência pública só de figuração, ou ter uma comissão só de figuração, de, de, de amostragem. Não, tem que ser uma coisa mais dinâmica. Então, fico muito feliz da, da audiência do dia de hoje, dizer, Raíssa, fique contente que o olho azul semana que vem eu vou ligar um abraço para todos vocês obrigado